Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Oração de suplicar dente aos santos anjos. Deus unitrino, onipotente e eterno, antes de suplicarmos aos vossos servos, os santos anjos, prostramos-nos diante de vós e vos adoramos. Pai, Filho e Espírito Santo. Bendito e louvado sejais por toda a eternidade, que todos os anjos e homens por vós criados vos adorem, vos amem, vos sirvam, ó Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal. E vós, Maria, Rainha de todos os anjos, aceitai benignamente as súplicas dirigidas aos vossos servos e apresentai-as junto do trono do Altíssimo, vós que sois a onipotência suplicante e medianeira das graças, a fim de obtermos graça, salvação e auxílio. Amém. Poderosos santos anjos que por Deus nos fostes concedidos para a nossa proteção e auxílio. Em nome da Santíssima Trindade, nós vos suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo poderosíssimo nome de Jesus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todas as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela Palavra Santa de Deus. De Deus. Vinde depressa socorrei. Nós vos suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa socorrendo Nós vos suplicamos em nome do amor que Deus tem por nós pobres. Vinde depressa socorre -nos. Nós vos suplicamos em nome da fidelidade de Deus por nós pobres. Vinde depressa socorrendo Nós vos suplicamos em nome da misericórdia de Deus por nós pobres. Vinde depressa socorrendo Nós vos suplicamos em nome de Maria, mãe de Deus e nossa mãe. Vinde depressa Nós vos suplicamos em nome de Maria, rainha do céu. Da terra. Vinde depressa, socorre-nos. Nós vos suplicamos em nome de Maria, Vossa Rainha e Senhora. Vinde depressa, Nós vos suplicamos pela Vossa própria bem-aventurança. Vinde depressa, Nós vos suplicamos pela Vossa própria fidelidade. Vinde depressa, Nós vos suplicamos pela Vossa luta na defesa do Reino de Deus. Vinde depressa, Nós vos suplicamos. Protegei-nos com Vossa escudo. Nós vos suplicamos. Defendei-nos com a Vossa espada. Nós vos suplicamos. Iluminai-nos com a Vossa Nós luz. Nós vos suplicamos salvai-nos sobre o manto protetor de maria nós vos suplicamos guardai-nos no coração de maria nós vos suplicamos confiai-nos às mãos de maria nós vos suplicamos mostrai-nos o caminho que conduz à porta da vida o coração aberto de nosso senhor nós vos suplicamos guiai-nos com segurança à casa do pai celestial todos vós nove coros dos espíritos bem-aventurados vinde depressa socorrei-nos Vós, nossos companheiros especiais a nós dados por Deus, vinde depressa socorrei-nos insistentemente vos suplicamos. Vinde depressa socorrei-nos. O sangue preciosíssimo de nosso Senhor e Rei foi derramado por nós pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa socorrei-nos. O coração de nosso Senhor e Rei bate por amor de nós pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa socorrei-nos. Coração imaculado de Maria Virgem Puríssima e Vossa Rainha bate por amor de nós pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde de são Miguel Arcanjo, vós príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal, recebeste de Deus força e poder para aniquilar pela humildade a soberba dos poderes das trevas. Nós os suplicamos que nos ajudeis a ter uma verdadeira humildade de coração, uma fidelidade inabalável no cumprimento contínuo da vontade de Deus... E a fortaleza no sofrimento e na penúria, socorrei-nos para subsistimos perante o tribunal de Deus. São Gabriel Arcanjo, voz anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri os nossos ouvidos. Também as suaves exortações e chamadas do coração amoroso de nosso Senhor. Nós o suplicamos que, que fiquei sempre diante do nosso olhar para compreendermos bem a palavra de Deus, a seguimos e lhe obedecemos, e assim realizarmos aquilo que Deus quer de nós, a ajudar-nos a estar sempre disponíveis e vigilantes, de modo que o Senhor, quando vier, não nos encontre dormindo. São Rafael Arcanjo, vós flecha de amor e remédio do amor de Deus. Nós vos suplicamos ferir o nosso coração com o amor ardente de Deus. Nunca deixeis que esta ferida sare, para que também no dia a dia permaneçamos sempre no caminho do amor e tudo vençamos através do amor. Socorrei-nos vós, nossos irmãos grandes e santos, que conosco servis diante de Deus. Defendei-nos de nós próprios, da nossa covardia e tibieza, do nosso egoísmo e avareza, da nossa inveja e desconfiança, da nossa avidez de fartura, bem-estar e estima pública. Desatai de nós as algemas do pecado. E do apego às coisas terrenas, tirai dos nossos olhos as vendas que nós mesmos nos pusemos, para não precisarmos ver a miséria ao nosso redor e permanecemos assim, sossegados, numa contemplação e compaixão de nós mesmos. Cravai no nosso coração o arguilhão da santa inquietude por Deus, para que não cessemos de procurá-la com ansia, contrição e amor. Contemplai o sangue de nosso Senhor derramado por nossa causa. Contemplai as lágrimas da vossa rainha choradas por nossa Contemplar causa. Contemplai em nós a imagem de Deus que Ele por amor imprimiu em nossa alma e agora está desfigurada por nossos pecados. Auxiliar-nos para conhecermos nosso Deus, adorá-lo, amá-lo e servi-lo. Auxiliar-nos na luta contra os poderes das trevas que disfarçadamente nos envolvem e afligem. Auxiliar-nos para que nenhum de nós se perca e um dia nos reunamos todos jubilosos na eterna bem-aventurança. Amém. São Miguel assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Gabriel assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. São Rafael assisti-nos com os vossos anjos. Ajudai-nos e rogai por nós. Estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Coloquemos as nossas intenções para este rosário. Coloque agora as suas intenções. Rezamos pela santificação da Igreja, rezamos pelo Papa Francisco, pelos bispos do mundo inteiro, sacerdotes, religiosos, religiosas, consagrados e consagradas, seminaristas, diáconos. Rezamos pelos fundadores. Rezamos, Senhor, para que o Senhor traga mais vocações, santas vocações para a Sua Igreja. Rezamos pelas almas do purgatório, por todos aqueles que. Morreram, e por todos aqueles que estão enlutados, por todos aqueles que perderam seus entes queridos, que, que tanta dor carregam no coração. Rezamos pelas viúvas, quantas viúvas perderam seus maridos, maridos que perderam suas esposas, pais que perderam seus filhos, filhos que perderam seus pais. Rezamos, Senhor, por todos. Rezamos pelo fim da guerra. De forma especial, colocamos a Rússia. Toca esse país hoje, Senhor. Rezamos pela Ucrânia. Rezamos pedindo pela Terra Santa. Rezamos pela Palestina. Rezamos por, por Israel. Toca esses países hoje, Jesus. Rezamos por todas as famílias, Jesus, do mundo inteiro. Tão atacadas neste mundo. Rezamos, Senhor, por todos que estão fazendo esta quaresma, que o Senhor possa ter misericórdia de nós, que o Senhor possa conceder milagres a cada pessoa. Rezamos, Jesus, eu rezo pelo meu Instituto Carmelitas Mensageiros do Espírito Santo, pelas irmãs carmelitas mensageiras do Espírito Santo. Pela nossa Madre Maria José do Espírito Santo, Madre Fundadora. Quero pedir, Jesus, por todos os doentes, desempregados, aflitos, por todos aqueles que estão em desespero, por todos aqueles que precisam de Ti nesta hora. Que esta hora seja uma hora de socorro para tantas pessoas, uma hora de socorro. Agradecemos todas as graças que já recebemos nessa quaresma. Você já pode começar a agradecer tantas graças que você recebeu e que ainda você vai receber. Eu quero agradecer pelo, pelo alvará. Que nos foi concedido pela prefeitura depois de dois anos, eu agradeço, Jesus, por esta imensa graça. Eu já agradeço também por todos os doadores, quantas pessoas já estão ajudando, eu quero agradecer. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, meu irmão, bom dia, minha irmã. 4 e 6 da manhã, quero saudar você que nos acompanha pelo Facebook mais de 10 mil pessoas. Você que nos acompanha pelo Instagram mais de 23 mil pessoas. Você que nos acompanha pelo canal do YouTube mais de 164 mil pessoas. Esse é o povo pontual. Já somos mais de 200 mil pessoas. 4 e 7 da manhã, louvado seja Deus. Você está aqui pontual, parabéns para você. É, peço que você levante da sua cama, porque não adianta acordar pontual e ficar na cama e dormir. E hoje é muito importante que vocês não peguem aí no sono. É, não, não cochilem, não detrela dê, não dê o sono. Hoje a gente vai fazer exame de consciência para os nossos pecados. Isso é uma coisa que, se o diabo pudesse, ele fazia você dormir e não escutar nada do que a gente vai falar aqui hoje. Então fica de pé. Não Vamos dar essa abertura não? fica de pé, você que tem muito sono começa a andar pela casa, não... eu, eu nunca vi ninguém dizer que andando dormiu. Às vezes de joelho é possível. joelho encosta aqui e dorme. Sentado dorme, deitado dorme. de pé, já vi gente dormir de pé também. Eu já aconteceu isso comigo já muitas vezes quando, em, quando eu estou muito cansado, mas andando é muito difícil você vai para cá, vai para lá e vem para cá, e vai para lá. Então, cada um aí com a sua tática para para desfazer o sono, para vencer este sono, vai fazendo isso. Vai ligando o seu celular, você que ainda não ligou o seu celular, você tem mais de uma pessoa assistindo na sua casa, liga o celular para cada pessoa, quando você liga o seu celular, você mostra que está aqui. Quero saudar a todos que estão pela TV Canção Nova, seja muito bem-vindo pela Rádio Canção Nova, por todos que acompanham. Lembrando que você também ligue seu celular, só pela TV a gente não sabe que você está aqui, só pela rádio a gente não sabe que você está aqui. Ligue o seu celular e a gente saberá que você está aqui rezando conosco. Meus queridos, desde já eu já vou falando, hoje nós vamos. Hoje é dia 12 de março, mas nós vamos usar uma meditação anterior que a gente não fez. Na sexta-feira passada, que foi dia 8 de março, a gente não fez essa meditação. Nós vamos fazer hoje, tá? Então, isso eu sei que confunde muitas pessoas, principalmente os que vão chegando depois, mas vamos fazer isso. Então, a nossa página é 142. Página 142, quem tem o itinerário quaresmal. Ou seja, nós vamos contemplar os mistérios do Santo Rosário com frases sobre exame de consciência. Então, já tem um exame de consciência aqui frases sobre isso e nós vamos usar usar este que não foi feito, tá? Dia 8 de março vai ser do dia 8 de março, 142 páginas 142. Creio em Deus Pai todo-poderoso, criador do céu e, céu e da, da terra, terra, e em Jesus Cristo, em Cristo seu único filho, nosso, filho, nosso Senhor, Senhor, que, que foi concebido, concebido pelo poder do Espírito, Espírito Santo, nasceu da, da Virgem Maria, Maria padeceu, padeceu sobre Pôncio Pilatos, Pilatos foi crucificado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. Donde há de vir a julgar os vivos e os mortos, creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Um Pai Nosso com três Maria's em honra Santíssima Trindade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Quero saudar também hoje aqui a Benícia, que está conosco. Bom dia, Benícia. Bom dia, Freio, sua bênção. Quero saudar os que estão aqui no estúdio já, de São Claudemir. É uma alegria ter cada um de vocês. É, meus queridos, é importante você também hoje pegar um papel, pegar uma caneta, porque hoje a gente vai tentar fazer um exame de consciência para uma boa confissão. É, claro que nunca é completo, nós temos muito pouco tempo, mas. É, à medida que você vai fazendo o exame de consciência, você pode ir anotando, tá? Para te ajudar a lembrar. Porque a gente é muito esquecido, às vezes anotar ajuda muito, tá bom? Então, página 142, nós vamos meditar os mistérios do rosário hoje com o um exame de consciência. E no primeiro mistério gozoso, nós contemplamos a anunciação do arcanjo Gabriel à Virgem Maria. Papa Francisco diz: Deus não se cansa de nos perdoar. Somos nós que nos cansamos de buscar a sua misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso Pena, ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém. Morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no segundo mistério gozoso nós contemplamos a visitação de Nossa Senhora sua prima Santa Isabel. Papa Francisco diz: Um pequeno passo nas limitações pode agradar a Deus mais que uma vida aparentemente ordenada, mas que não enfrenta grandes dificuldades. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O Pão nosso, de cada dia, nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, Pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no terceiro mistério gozoso, nós contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. Papa Francisco diz, todos precisam ser tocados pelo conforto e atração do amor salvador de Deus, que está misteriosamente em ação em cada pessoa, acima e além de suas falhas e faltas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na Hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério gozoso nós contemplamos a apresentação do Menino Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora. Papa Bento XVI dizia: Seja qual for o pecado que cometemos, se for humildemente reconhecido, nunca deixaremos de experimentar a alegria tranquilizadora do perdão de Deus. Isso é muito importante. Qualquer pecado que a gente tenha cometido, Deus vai nos perdoar se a gente reconhecer isso, se a gente pedir perdão. Isso é uma graça muito grande. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito, -se, o senhor, é, bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito opened, o é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério gozoso nós contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Amado irmão e amada irmã, hoje a gente vai então fazer um exame de consciência para uma boa confissão. Nós estamos na quaresma e a Igreja pede isso para nós que no mínimo, se for, se haja uma confissão uma vez ao ano, no mínimo, não que você não possa confessar mais. Aliás, eu sempre digo para vocês o meu conselho. É que você se confessasse a cada mês. Mas a igreja pede que, no mínimo, no mínimo, uma vez ao ano na Páscoa. Então é isso que a gente vai viver agora. Vamos fazer o um mínimo. Então aqui nós vamos falar com pessoas que já têm o, o, o costume de confissão. Então a ideia é que você que já se confessa, que você possa se confessar melhor. Porque a gente que se confessa sempre cai no risco de virar no automático. A gente faz a confissão automática, ou seja, a gente nem está com o coração totalmente preparado para aquilo, a gente caiu meio que no automático, a gente já sabe se confessar e vai ali no automático. Então a ideia é a gente aprender melhor a, a essência da confissão, a espiritualidade da confissão, para que a gente não caia nesse automático. Aqui eu estou falando com pessoas que há muito tempo não se confessam. Então tem gente aqui que tem 5 anos que não confessa, 10 anos que não confessa, 20, 30, 40, 50 anos que não confessa. Então seria muito bom, depois de hoje, você entender a importância de você retornar ao confessionário. E depois. Eu vou falar com pessoas que nunca se confessaram aqui. Tem gente aqui que está escutando a gente que nunca se confessou na vida. Então você também pode é, entender e desejar esse, esse sacramento da confissão. A primeira coisa que você precisa entender é que o sacramento da confissão foi Jesus que deixou. Confessai os vossos pecados uns aos outros. Foi uma das palavras que está na Bíblia. Confessai os vossos pecados uns aos outros. Jesus falou para Pedro que você ligar na terra será ligado no céu que você desligar na terra será desligado no céu isso também tinha a ver com a confissão, o poder de ligar e desligar é, meu querido meu irmão e minha querida irmã, a primeira coisa que você precisa entender é que quando você confessa com o padre você confessa com Jesus Não é o padre que te perdoa pecados porque o padre não tem poder para te perdoar pecados Alguém pode dizer assim: é, mas o padre é mais pecador do que eu, por que tenho que me confessar com ele? Pode ser que o padre seja mais pecador que você mesmo, pode ser. Mas isso não tira que aquele padre, na confissão, ele é Jesus. Ele é Jesus. Tanto é que ele não diz, é, eu, eu, Frei Gilson, te absolvo. Não, eu não tenho poder para absolver os seus pecados. O padre vai dizer, eu te absolvo. Esse eu é Jesus falando: Eu te absolvo dos teus pecados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a gente, que Deus vá tirando de nós já todo medo da confissão. Quantas pessoas têm medo de confessionário? Quantas pessoas têm tem vergonha de confessionário? Porque é isso que o diabo faz. Na hora que você peca, você não tem vergonha. Tem santos que dizem isso, né? O diabo, na hora do pecado, ele tira a nossa vergonha. Então a gente comete o pecado e não tem vergonha de fazer o pecado. Mas na hora de acusar, na hora de ir para o sacerdote, aí o diabo coloca a vergonha na cara. Para que a gente tenha medo da confissão. Então, que nós não tenhamos medo da confissão, que nós não tenhamos vergonha. E muitas vezes também orgulho, porque é o nosso orgulho que não deixa a gente confessar. O orgulho é terrível. O orgulho faz com que a gente não vá se confessar. O orgulho faz com que a gente é, fique dando desculpinha para o pecado. Ah, sabe, padre, eu fiz isso, mas não foi, não foi o que eu queria fazer. Ah, mas a culpa foi do meu marido. Não, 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 não. O orgulho faz você ficar é, embelezando o seu pecado. Confessionário é lugar de confissão das faltas, sem medo, sem vergonha e com humildade. Então que Deus já vai nos dando essa graça. Saiba que Frei Gilson se confessa, procuro me confessar todo mês. O Papa se confessa, todo mundo se confessa. E eu, eu Gilson, sou padre, mas eu não posso me confessar, não. Eu vou ter que achar outro padre para me confessar. Que Deus nos dê essa graça de entender este processo. A confissão, diz Bento XVI, pode tornar-se uma experiência de libertação, sem dúvida. O peso do passado é retirado das suas costas. Sentimos-nos rejuvenescidos pela graça enquanto o Senhor devolve-nos a juventude do coração. Podemos dizer que um coração que não confessa é um coração velho. É um coração velho. Quando a gente se confessa, a gente tem, traz a juventude do coração. É uma experiência que todo mundo faz. Sai um peso das minhas costas, sai um peso da minha consciência. Eu me sinto mais livre. Precisamos fazer essa experiência. Aliás, também o Senhor já me coloca de, de cura que, há, que houve de pessoas que tiveram traumas com a confissão. Porque quando você foi se confessar, você foi mal atendido pelo sacerdote. O padre não estava com paciência, o padre falou palavras duras, o padre não te acolheu direito, você não se sentiu bem interpretado. Eu quero pedir a Jesus agora que cure todo o trauma. E eu quero que você entenda que o trauma que você tem não é da confissão. O trauma que você tem não é da igreja. E muita gente, por causa disso, criou trauma com a igreja. Não, não, o seu trauma não é com a igreja. O seu trauma, a sua decepção não é com a igreja. A sua decepção não é com Jesus. O seu, a sua decepção não é com a confissão. A sua decepção foi com uma pessoa. Que sim, talvez não estava num bom dia, talvez... Não sei. Perdoa, inclusive, esse padre agora, esse padre que te tratou mal, esse padre que na hora da confissão talvez fez o que não devia, não sei, mas a primeira coisa, o Senhor já me coloca: quantas pessoas que não voltaram ao confessionário por causa de um trauma, por causa de, de, de mágoas do passado, o um mau atendimento, que isso não te bloqueie para se confessar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O Pão nosso, de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia tá de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria que que Santa Maria, de glamoura, de Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco bendito -o, é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria Amém, mãe terra, Maria de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós Pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Glória a Deus, meu irmão, minha irmã, rezamos já um terço. Nós somos agora mais de, mais de 190 mil, 290 mil pessoas neste momento, glória a Deus. Lembrando que nós estamos na página 143 do itinerário quaresmal, para quem está chegando agora, 143 do itinerário quaresmal. E neste primeiro mistério luminoso nós contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. João Paulo II diz: A confissão é um ato de honestidade e de coragem. Um ato de nos entregarmos além do pecado à misericórdia de um Deus amoroso e perdoador. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação mas livrai-nos do mal amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as Mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Pessoal do Instagram, todo mundo aí que gosta do Instagram, o Instagram já caiu uma vez, tá? Eu já, vocês já perceberam isso. O Instagram caiu e já retornou. Então já temos 12 mil pessoas de novo no Instagram. Creio que algumas já migraram para o YouTube. Então é isso. Uma, uma rede social que caiu você vai para outra então estamos no YouTube estamos no Facebook estamos no Instagram uma que caiu vai para outra é o que eu sempre digo para vocês o Instagram é um dos mais instáveis que a gente tem então não, não, não fica parado não se cair no Instagram muita gente ainda não deve ter voltado mas quem conhece alguém que gosta de Instagram avisa o Instagram caiu mas já retornou e tem o YouTube tem o YouTube lembra disso no segundo mistério luminoso, nós contemplamos o milagre de Jesus nas Bodas de Caná. João Paulo II diz assim: É graças à medicina da confissão que a experiência do pecado não degenera em desespero. Olha que lindo isso! Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu O pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sua voz entre as mulheres e, e um bendito Sempre... é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto um... do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oh meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, do inferno. Levai, levai as almas todas para o céu, céu socorrei, socorrei principalmente, principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério luminoso: nós contemplamos o anúncio do reino de Deus e o convite à conversão. Vamos compartilhar essa live? São 4h41 da manhã. Mais de 295 mil pessoas. Vamos compartilhar? Seria tão bom se mais pessoas chegassem até aqui para ouvir a meditação de hoje sobre a confissão. Então compartilhe esse link. Enquanto a gente vai rezando, você vai compartilhando esse link com o máximo de pessoas que você puder. São Francisco de Sales diz: Deus que tem um amor infinito pela obediência torna fecundo em nossa alma os conselhos de um confessor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O Pão nosso, de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Morte. Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Enquanto a gente vai meditando este mistério, lembrando que este mistério é, é Jesus pedindo a nossa conversão e a penitência. Convertei-vos e crede no Evangelho fazer penitência. Essa foi a primeira pregação de Jesus e o sacramento da confissão, inclusive se chama isso, penitência também. Então que a gente vai deixando esse esse amor misericordioso nos envolver. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Da Vossa misericórdia. No quarto mistério luminoso, nós contemplamos a transfiguração de Jesus. São José Maria Escrivá diz: O confessor faz uma incisão onde é necessário. Ele não deixa a feriza se cicatrizar até que tudo esteja limpo. Seja grato. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso, de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita é, sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre jesus Lida, Jesus. santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém. ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém glória Pai, o Filho e o Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério luminoso, nós contemplamos a instituição da Eucaristia. São João 23 diz: Nenhum cristão pode crescer em perfeição, nem o cristianismo pode ganhar vigor. A não ser com base na penitência. Olha que forte isso. Nenhum cristão pode crescer em perfeição, nem o cristianismo pode ganhar vigor a não ser com base na penitência. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é, de é, é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus. Perdoai-nos, livai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Mais uma vez eu digo: pegue, pegue papel e caneta para você anotar o que Deus falar com você hoje. É, louvado seja Deus, já somos mais de 308 mil pessoas. Hoje, então, nós vamos fazer um exame sério de consciência, examinar a nossa alma, nos fazer questionamentos. Questionamentos estes que o mundo já não se faz. Tudo que a gente vai meditar aqui hoje, o mundo tá nem aí para essas coisas. O exame de consciência que o mundo faz hoje é o seguinte: ah, eu não, será que eu eu estou sendo um bom profissional? Porque se eu continuar assim, eu não vou subir na minha carreira, então eu preciso me melhorar. Ah, eu acho que eu não estou me dedicando à academia, então eu, eu não vou conseguir emagrecer se eu não me dedicar à academia, e não sei o quê. Aí o exame de consciência do mundo é: eu não estou me dedicando aos estudos, então eu não vou ser o melhor da minha faculdade, eu não vou ser o melhor para passar nisso, para passar naquilo. Esse é o exame de consciência do mundo atual. É, é totalmente baseado na, no, no crescimento profissional, o crescimento na faculdade, o crescimento é, nas vaidades da vida. E a gente aqui quer fazer um exame de consciência da alma, de pecado coisa que o mundo não está nem aí, o mundo não quer reconhecer. O maior mal do nosso século é a perda da consciência do pecado. É aquele é o um mundo que já não diz não ter pecado e a Bíblia chega a dizer aquele que diz que não ter pecado é um mentiroso e a verdade não está nele aquele que não tem pecado atire a primeira pedra e se dizemos não temos pecado, diz a palavra de Deus em 1 João, fazemos dele um mentiroso. Quando você diz eu não tenho pecado, você faz de Jesus um mentiroso. Porque ele morreu na cruz para perdoar pecados. Se dizemos que não temos pecado, ora, então ele mentiu, dizendo que morreu numa cruz para perdoar pecado. Meu irmão, minha irmã, para quem tem o um itinerário quaresmal, o que, que eu aconselho você? Na página, 200, página 297 do Itinerário Quaresmal, está explicando como é que faz uma boa confissão. E aí tem uma explicação longa. Então eu aconselho você a ler. E à medida que você lê, aí você vai vendo o que, que o Espírito Santo vai acusando em você. Porque diz a Bíblia que o Espírito Santo é aquele que nos acusa dos nossos pecados, é aquele que nos faz ver os nossos pecados. Então, na página 298 em diante, você vai ter um bom exame de consciência. Então, quem tem o um livro itinerário aqui, é uma das grandes preciosidades desse livro. Aí você vai lendo e você vai aprendendo a se confessar. E você vai lendo e Deus vai falando com você. Poxa, eu já fiz isso aqui na minha vida, eu nunca confessei, tá? Lembrando, o que, que você vai levar pra, para o confessionário? Pecados que você nunca confessou. É, pecados que o que, que eu quero dizer com isso? Se você já pediu perdão na confessionário e nunca mais voltou a fazê-lo, você não precisa confessar isso de novo, ok? Você vai levar para o confessionário pecados que você nunca se arrependeu deles. Olha, eu tenho esse pecado aqui que eu nunca pedi perdão, eu nunca me arrependi dele, então eu tenho que pedir perdão, eu nunca pedi perdão desse pecado e eu tinha consciência desse pecado, eu sabia que eu estava pecando, mas eu nunca pedi perdão desse pecado. É, pecados que você já confessou, que você já se perdoou, já pediu perdão e nunca mais voltou a fazê-lo, você não precisa confessar isso de novo, ok? Você tem que... Esse é um outro problema. Muita gente confessa o mesmo pecado que já confessou e nunca voltou a fazer. Então, no fundo, é você que não se perdoa. No máximo, você tem que se pedir perdão na confissão, dizendo, olha... Eu tenho pecados, eu na verdade não me perdoo pelos pecados que eu já fiz. Esse talvez seja o seu pecado. Mas entender que quando você pede perdão, Deus já te perdoou no confessionário. Se você não voltou a fazê-lo, ok? Agora é claro, pediu, confessou uma vez e voltou a fazer o pecado, aí tem que confessar de novo. Meus queridos, a primeira coisa que nós precisamos para uma boa confissão é três coisas: Contrição. Confissão e satisfação. Essas três coisas você precisa decorar. Esses são os atos do penitente. Então você precisa de contrição. Então, o que, que significa essa contrição? Entre os atos do penitente, a contrição vem em primeiro lugar: consiste numa dor da alma e a detestação do pecado cometido, com resolução de não mais pecar no futuro. Então preste atenção. A primeira coisa que você precisa ter para se confessar é contrição. Primeiro, aquele pecado me causa dor. Segundo, aquele eu detesto esse pecado. Eu detesto esse pecado. Ou seja, não adianta você confessar se você gosta desse pecado. Se você ama esse pecado. Não. Tem que haver um detestamento. Você detesta esse pecado. Você sente dor por este pecado e você vai ter uma resolução para não mais cometê-lo. Então preste atenção. Não adianta confessar se você vai querer continuar no pecado. Aqui que vocês começam a entender por que, que quem, muitas vezes acontece o seguinte: as pessoas dizem assim, ah, eu não posso me confessar porque eu moro junto. Não, claro que você pode se confessar. Agora, para se confessar, você não vai poder mais ter relações sexuais fora do casamento. E aí que acontece? Ou seja, por isso que você diz eu não posso. Porque enquanto não muda essa situação, não tem por que se confessar. Então, a contrição diz respeito a não querer mais pecar no futuro. Então, ou seja, eu só posso confessar o pecado que eu estou disposto a mudar. Outra coisa muito importante: eu não posso confessar. Dez pecados e esconder um. Ah, eu vou confessar então todo o resto, e esse daqui que eu não quero ainda mudar, eu não consigo ainda mudar, ainda não é possível mudar, eu não vou confessar isso aqui, mas vou confessar os outros. Não, não vale. Ou é tudo ou nada. Porque imagina, ah, eu, eu detesto nove pecados, mas eu, eu ainda gosto desse, ainda fico com esse. Não, não, não pode ser assim. Ou é tudo ou nada. Então é por isso que quem mora junto. Ainda não se confessa. Porque enquanto não resolve essa situação, e aqui eu quero me compadecer de você que está nessa situação, eu sei que é uma situação difícil. O que eu digo para você é o seguinte: não se acomode. Tente mudar essa situação. Não se acomode. Vá atrás da nulidade matrimonial, vá atrás de um sacerdote bom para conversar e fala: Padre, eu quero voltar a confessar, eu quero voltar a comungar, o que, que eu tenho que fazer? Um bom padre vai te orientar, um bom sacerdote. Então não se acomode nessa situação. Mas esse é o primeiro ato do confessor, do, do penitente. Ele tem que estar com dor na alma, detestação do pecado, e resolução de não mais pecar no futuro. Isso é invenção do Frei Gilson? Não? Catecismo da Igreja Católica, 1451. Segunda coisa para você confessar é que você vai ter que ter a confissão dos pecados. Ou seja, na hora da confissão, você vai ter que acusar seus pecados, tá? Então você tem que falar o nome dos pecados. Então, isso é importante. E terceiro o ato do penitente é você fazer algo para reparar este pecado. Então, por exemplo, se você falar que você roubou, ah, eu roubei algo. Então, a satisfação significa o quê? Além de fazer a confissão, você vai ter que devolver o que você roubou. Isso é importante. Ah, eu eu feri uma pessoa com palavras muito graves, eu feri. Então, agora a satisfação é você pedir perdão para essa pessoa. Isso às vezes o padre fala. Às vezes ele não vai falar, mas o penitente tem que saber disso. Poxa, a satisfação é eu resolver essa situação que eu que eu feri alguma pessoa, eu lesei uma pessoa com roubo, coisas assim. Tem coisas que não dá para resolver, mas tem coisas que dá para amenizar, dá para satisfazer. Então isso tudo está explicado no Catecismo da Igreja Católica que todo mundo tem acesso e também tem aqui no livro. Eu não tenho tempo aqui para falar muita coisa, tá? Então a partir de agora o Frei vai começar a entrar, se for possível, se o nosso tempo deixar, nós vamos entrar mandamento a mandamento e a gente vai tentar te dar luzes aí de alguns pecados que a gente comete e precisamos pedir perdão a Deus no confessionário. Amém. E neste primeiro mistério doloroso, eu peço que você se pode ficar de joelhos é, para rezar este mistério da dor. E vamos nos unir a Jesus, porque foi por causa dos nossos pecados que ele sofreu. E neste primeiro mistério da agonia de Jesus no Horto das Oliveiras, Hugo de São Vítor disse, O sacerdote compartilha o poder do Deus-homem. A fim de cumprir seu ofício de acolher e perdoar os penitentes. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de Graça, o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no segundo mistério doloroso nós contemplamos a flagelação de Jesus Cristo. Santo Afonso Maria de Ligório disse: com o sacramento da penitência, o pecador não só recupera a graça divina, mas também o mérito das boas obras anteriormente feitas na graça de Deus, e que ele havia perdido devido ao pecado. Olha que lindo isso. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de de nossa morte amém. Safeanor. ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. Santa Afonso Maria de Ligório disse, a alma também recebe novas forças para resistir às tentações com a confissão. Gente, isso aqui é muito importante. Por que, que, por que, que o Frei aconselha a se confessar todo mês? Porque a confissão não é só Deus perdoando teus pecados, que já é uma grande coisa. Mas também é receber nova força para não mais pecar. Isso às vezes as pessoas esquecem. É como se fosse um abastecimento para ficar mais forte contra o pecado. Olha, a alma também recebe novas forças para resistir às tentações com a confissão. Porque, como diz o Concílio Tridentino, nos renovamos no espírito de nossa mente. Então, aquele que entende isso se confessa mês a mês. Isso é maravilhoso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu o pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação mas livrai-nos do mal Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora hora de nossa morte. Amém. Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte, amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quarto mistério doloroso nós contemplamos Jesus carregando a cruz até o calvário. O Santo Afonso Maria de Ligório disse: Quem infelizmente tem um pecado mortal na consciência, procure confessá-lo imediatamente, pois a qualquer momento pode morrer e ser condenado. Isso aqui é muito sério. Aqui também nós precisamos começar a diferenciar pecados. Existem pecados mais graves, existem pecados mais leves os pecados graves a igreja chama de pecado mortal os pecados leves pecados veniais quem faz isso é a própria bíblia a bíblia em o apóstolo joão vai dizer há pecados que levam à morte e há pecados que não levam à morte Gente, pecado venial é aquele pecado pequeno que a gente comete do dia a dia. É um pensamento que não foi muito bom, às vezes um, um olhar que também não foi muito bom, às vezes uma falta de paciência que a gente. São aqueles pecados que a gente comete, que a gente não, a gente quando foi, quando viu o pecou, sabe? Quando a gente viu, a gente fez aquelas faltas pequenas do dia a dia. Dificilmente a gente consegue viver um dia sem cometer um pecado venial. O que, que é um pecado grave? Primeiro, ofende os dez mandamentos. Isso é um pecado grave, ofende os dez mandamentos. E não só uma ofensa aos dez mandamentos, mas é uma ofensa aos dez mandamentos grave, de forma grave. Então, pecado mortal é um pecado grave. a gente sabe diferenciar uma coisa quando é leve e uma coisa quando é grave. Segundo, eu sei que aquilo é pecado. Não é igual o pecado venial que eu vou. Eu faço uma coisinha leve. E às vezes nem, nossa, depois que eu me conscientizei que eu fiz uma besteira, aí eu, agora que eu percebi que eu olhei, aquele meu olhar não foi bom, agora que eu percebi que eu faltei com a paciência, sabe, são faltas é, que a gente vai cometendo, vai cometendo sem muito prestar atenção, mas que não deixam de ser pecados. O pecado grave não é uma falta grave. Você sabe que aquilo é grave, e mesmo assim você continua cometendo. E aí o Santo Afonso Maria de Ligório chega a dizer, quem infelizmente tem um pecado mortal na consciência, procure confessá-lo imediatamente. Se você caiu num pecado mortal, procure um padre logo, pois a qualquer momento pode morrer e ser condenado. Porque você pode morrer em pecado mortal sem ter pedido perdão, sem ter se arrependido, isso, isso é terrível. Não deixe, não deixe, não deixe, não deixe. Então, a confissão: você vai confessar tantos os pecados leves, os veniais, quanto os mortais. Mas, principalmente, você nunca pode ficar com um pecado mortal nas costas. Cometer um pecado mortal? Vá se confessar. E hoje nós vamos falar de vários pecados mortais. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa de morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso o ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amén. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amén. ave Maria Ave Maria, cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisam da vossa misericórdia. E vamos contemplar agora o mistério que perdoou os nossos pecados definitivamente, a crucificação e morte de Jesus. Ele morreu para perdoar os nossos pecados. Santo Afonso Maria de Ligório disse: Muitos que diziam mais tarde, então eu vou me confessar. Mais tarde eu vou me confessar. Ah, não vou confessar hoje não, vou confessar mais tarde. Agora estão no inferno. Porque a morte veio sem dar tempo para eles se confessarem. Meu Deus, que forte isso. Sabe, parece dura essas palavras, parece. Mas é a realidade, minha gente. Então aquela pessoa que fala assim, ah, não vou me confessar, deixa para depois, deixa para o ano que vem, ah, deixa para depois, deixa para depois. Muitos que diziam, mais tarde, mais tarde, então eu vou me confessar mais tarde. Agora estão no inferno, porque a morte veio sem dar tempo para eles se confessarem. Não se arrependeram em vida. O segredo para ir para o céu é simples. Se arrepender em vida. Simples. Se arrepender em vida. Lembra daquele ladrão na cruz? Pecou a vida inteira, mas em vida ele pediu perdão. E você vê que só para ele Jesus disse: Hoje mesmo você vai estar comigo no paraíso. Para o outro, não. Para o outro, não foi dito isso em vida pedir perdão em vida se confessar como católicos o sacramento da confissão pai nosso que estais no céu santificado seja o vosso nome venha a nós o vosso reino Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte amém. Mãe. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Ó Amém. Meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Glória a Deus, meu irmão e minha irmã. Vamos para o último terço. E vamos torcer aqui para dar tempo de eu falar o máximo possível. Gente, não dá tempo. Essa é a primeira coisa: não dá tempo. Por isso que eu aconselho você, quem tem o um itinerário, lê com calma. E quem tem o um catecismo da Igreja Católica, leia. Tá tudo lá, os 10 mandamentos, tá? É, é muito importante fazermos um dia essa leitura. No itinerário quaresmal, está bem resumido mais do que no catecismo, tá? Mas vamos lá, primeiro mandamento. Vamos tentar trazer algumas coisas do primeiro mandamento. Vamos ofendendo o primeiro mandamento quando a gente tem ódio contra Deus. O primeiro mandamento significa: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, com toda a tua força, com todo o teu entendimento. Então, pecamos com esse mandamento quando temos ódio contra Deus. Quantas vezes houve na nossa vida. Revolta contra Deus. Pessoas que de fato se revoltaram contra Deus. Diante de algum acontecimento da vida, diante de alguma coisa, houve uma, uma grande revolta. Peca contra esse mandamento quem tem superstição. O que é superstição? É o desvio do sentimento religioso e das práticas que ele impõe. Pode afetar também o culto que prestamos ao Deus verdadeiro. Por exemplo quando atribuímos uma importância de alguma maneira mágica a certas prática, a práticas, então fica um negócio muito mágico. Ah, você vai usar esse negócio aqui e ele vai te trazer sorte, ele vai tirar de você o mau olhado. Aí você coloca isso na, você coloca um dólar na carteira e esse dólar vai te trazer sorte. Aí você anda com esse trevo de quatro folhas, você anda com um pé de coelho, você anda com não sei o quê. Então isso tudo pode ser amuletos. Amuletos. Isso tudo pode ser. Eu atribuo a um objeto uma, uma prática mágica. Então a igreja, a Bíblia, não trata com magia. Tudo que você tem dessas práticas da sua casa, você precisa tirar isso, se renunciar a isso. Então vamos lá. É quando atribuímos a importância de alguma maneira mágica a certas práticas em si mesmas, legítimas ou necessárias. Atribuir eficácia exclusivamente à materialidade das orações ou dos sinais sacramentais sem levar em conta a disposição interior que elas exigem é, cria, é cair na superstição. Catecismo da Igreja Católica, 200, 2111. Até de o catecismo está falando que até de coisas religiosas a gente pode ter superstição. Por quê? A gente fica preso só na matéria. Não. Quando é o algo religioso, eu tenho que entender que Existe uma disposição interior, que eu não, não é algo mágico. Não, eu tenho que ter uma disposição interior para que aquilo, de fato, toque a minha vida. Mas também eu posso ter objetos que não são de piedade cristã, de piedade religiosa, que tem um contexto de magia, de esoterismo, de coisas que não tem nada a ver com a igreja católica. Então pensa aí, eu tenho alguma superstição? Isso desagrada a Deus. Outra coisa que desagrada a Deus e que fere o primeiro mandamento é a adivinhação e a magia. Então, todas as formas de adivinhação hão de ser rejeitadas. Eu estou lendo o Catecismo da Igreja Católica, 2116: recurso a Satanás ou aos demônios, evocação dos mortos, práticas que erroneamente se supõem descobrir o futuro. A consulta aos horóscopos, a astrologia, quiromancia, a interpretação de presságios e da sorte, fenômenos da visão, recurso a médiums, escondem uma vontade de poder sobre o tempo, sobre a história e finalmente sobre os homens, ao mesmo tempo que um desejo de ganhar para si poderes ocultos. Essas práticas contradizem a honra e o respeito que, Unidos ao amoroso temor, devemos exclusivamente a Deus. Todas as práticas de magia ou de feitiçaria com as quais a pessoa pretende domesticar os poderes ocultos, para colocá-los a seu serviço e obter um poder sobrenatural sobre o próximo, mesmo que seja para lhe proporcionar saúde. Ah, eu vou buscar uma magia, eu vou buscar não sei o que para trazer saúde para o meu ente querido são gravemente contrárias à virtude da religião. Essas práticas são ainda mais condenáveis quando acompanhadas de uma intenção de prejudicar alguém ou quando recorrem a, a, ou não à intervenção dos demônios. O uso de amuletos também é repreensível. Há amuletos que você usa para trazer a sorte, para te tirar uma olhada, cuidado com isso. Eu estou lendo catecismo, tá? 2117. O espiritismo implica frequentemente práticas de adivinhação ou de magia, por isso a igreja adverte os fiéis a evitá-lo. Então, com todo respeito aos nossos irmãos espíritas, mas nós somos católicos, né? E como católicos, a igreja adverte você a evitar a prática de espiritismo. Tá aqui. O recurso a, assim chamados remédios tradicionais não legitima nem a invocação dos poderes maléficos, nem a exploração da credulidade alheia. Ok? Então tudo isso ofende o primeiro mandamento. O que mais? A, de a, a ação de tentar contra Deus, quando você coloca Deus à prova em atos e palavras, cuidado com isso. Sacrilégio. Que é profanar as coisas sagradas de Deus, profanar o nome de Deus, profanar um lugar sagrado, profanar a Eucaristia. Segundo mandamento, não pronunciarás o nome de Deus em vão. Eu falei as coisas mais importantes do primeiro mandamento. Vamos para o segundo mandamento. Então a gente ofende o, primeiro, o segundo mandamento quando a gente abusa do nome de Deus. Isto é, todo uso inconveniente do nome de Deus, de Jesus Cristo, da Virgem Maria, dos Santos. Usar o nome de Deus e dos Santos de forma inconveniente. Peco contra o segundo mandamento com blasfêmia. É quando eu falo palavras contra a igreja de Cristo, contra os santos, contra as coisas sagradas, isso é blasfêmia. Eu peco contra o segundo mandamento quando eu faço pragas. Pragas que fazem intervir o nome de Deus sem, sem intenção de blasfêmia são uma falta de respeito para com o Senhor. Então, quando você joga praga para o outro em nome de Deus. E também quando a gente usa o nome de Deus de um, de um modo mágico como se fosse uma magia. Usa o nome de Deus como uma magia. Eu peco contra o segundo mandamento quando faço juramento falso. Quando eu faço uma promessa falsa. Sob juramento, e ainda falo no nome de Deus. Cuidado com os juramentos a qual você fala. Eu juro, em nome de Deus eu juro. Isso é muito perigoso. Terceiro mandamento. O terceiro mandamento lembra de guardar domingos e festas. Então, de forma muito tranquila, o mandamento da igreja. Determina e especifica a lei do Senhor. Aos domingos e nos outros dias de festa de preceito, os fiéis têm obrigação de participar da missa. Esse, esse mandamento é simples. Domingo é dia de missa. Quando eu falto na missa, é, um, é uma falta. Satisfaz ao preceito de participar da missa quem assiste à missa celebrada segundo o rito católico. No próprio dia de festa, ou a tarde do dia do dia anterior. Ou seja, a missa de domingo ela já é válida a partir do sábado, às três horas da tarde, por ali. A missa de sábado já começa a ser válida pela de domingo. Mas e na missa? E na missa? Nesse finalzinho da tarde de sábado, domingo, e na missa? E quando caem missas de preceito, que são quatro vezes ao ano só, quatro vezes ao ano, que não, eu não tenho tempo para falar aqui. O quarto mandamento significa honrar teu pai e tua mãe. Esse é simples, a gente sabe o que significa isso: o que é respeitar a autoridade, o que é respeitar um pai e uma mãe. A gente sabe o que ofende os nossos pais, o que é uma desobediência aos nossos pais. Então veja: já chegamos no quarto mandamento, de uma forma muito acelerada, mas é o que é possível fazer dentro de um rosário. O Espírito Santo vai mostrando para você as tuas falhas, as tuas fraquezas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Neste primeiro mistério nós estamos contemplando a ressurreição de Jesus. Santa Afonso Maria de Ligório disse: Triste é que a maioria dos cristãos, depois de cometer pecados em massa e esquecê-los ao confessar, abandona os pecados que lhe vem à mente no momento, expondo-se a não declarar nem metade dos pecados que verdadeiramente tem. Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. O Amém. Meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Segundo o mistério glorioso, nós contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Santo Afonso Maria de Ligório disse: Quem cometeu vários tipos de pecados e que e quer fazer um exame mais cuidadoso, siga os mandamentos um a um e veja qual deles falhou e se foi mortal ou apenas venial. É o que a gente está fazendo aqui. A gente está seguindo o exemplo de Santo Afonso. Estamos olhando os mandamentos e estamos vendo o que, que é pecado grave, o que, que é pecado leve. Veja. Mesmo nos dez mandamentos, pode ser pecado leve pode ser pecado grave. Por exemplo, você, eu acabei de falar do pecado de desonrar os pais. Pode ser uma falta leve, mesmo sendo contra os dez mandamentos. Por exemplo, o pai falou uma coisa e falou, ah, pai, eu não, papai, e foi, falou, falou uma coisinha outra, mas não foi algo tão pesado. Foi simplesmente o um desentendimento, uma falta de respeito leve. Isso não chega a ser um pecado mortal, certo? agora existe uma briga que você possa ter tido com teu pai que chega você ficou sem falar com ele por exemplo eu conheço muitos casos assim a pessoa não fala com seu pai ficou brigado mesmo isso é uma falta grave certo é, então ou seja é preciso avaliar e a, se é um pecado mortal se é um pecado leve e por isso que tem que fazer um exame de consciência né, para isso é o que a gente está fazendo agora meus queridos é muito importante também na confissão você entender qual é o estado de vida que você tem, e aí você tem que confessar os pecados do seu estado de vida, por exemplo eu sou padre e eu tenho obrigações como padre se eu deixo de fazer essas obrigações eu tenho que levar isso para o confessionário você é casado, então tem obrigações de casamento você é pai, tem as obrigações de pai você é mãe, tem as obrigações de mãe você, é, é isso Tudo, o seu estado ele te coloca também algumas obrigações e às vezes no confessionário você vai falar eu olha eu tenho um falhado como mãe eu tenho um falhado como pai aqui ali aí você vai especificando para o sacerdote mas vamos para agora o quinto mandamento não matar esse mandamento é o respeito pela vida desde a concepção até a sua morte natural portanto é é um pecado grave o homicídio então, o quinto mandamento proíbe que se faça algo com a intenção de provocar indiretamente a morte de uma pessoa. Tirar a, uma, uma, uma criança do ventre de uma mãe, isso talvez seja um dos maiores pecados. Obviamente, a Igreja nunca vai aprovar isso em nenhuma, em nenhum caso. Coloca isso no seu coração. Em nenhum caso a Igreja permite tirar uma criança do ventre de uma mãe. Tirar uma criança do vento de uma mãe significa tirar a vida dela. Isso não é a igreja que fala, isso é a própria ciência que fala. Não é, não é a igreja que fala que ali tem uma vida, a ciência sabe que ali tem uma vida. Ok? Isso aí foi feito, isso não, não, não tenho mais tempo de falar sobre isso, mas é um pecado grave. Eutanásia. Sejam quais forem os motivos e meios, a eutanásia direta consiste em fim a vida de pessoas deficientes, doentes, idosas, moribundas. É moralmente inadmissível. Suicídio. Aqui também esse, esse quinto mandamento proíbe o escândalo. O que é o escândalo? O escândalo é aquele que se torna o tentador do próximo. Por causa de um mau exemplo meu, eu levo o outro a pecar então eu coloco outro no, isso é isso um escândalo eu eu sou o tentador do próximo eu sou o demônio do próximo isso é um pecado grave quando por causa de mim alguém cometeu uma falta grave esse quinto mandamento ele também é, diz respeito a você cuidar da sua saúde então a virtude da temperança manda, manda evitar toda espécie de excesso abuso de comida abuso do álcool Abuso do fumo, abuso dos medicamentos por conta própria, aqueles que em estado de, de embriaguez ficam entram em estado de embriaguez. Então aqui entra todos os atentados contra a vida, contra a saúde, o abuso, o uso das drogas causa gravíssimos danos à saúde e à vida humana. Então isso também prejudica a sua vida, prejudica a sua saúde. Pai nosso que estais no céu santificado seja o vosso nome Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na Amém. Hora de nossa morte, amém. Uma coisa que eu esqueci de falar: o quinto mandamento proíbe também o ódio, proíbe também a cólera. Então é quando você também tem ódio de uma pessoa, quando você quer se vingar de uma pessoa. Isso também tem a ver com o mandamento: não matarás. Então por isso a importância de perdoar as pessoas que você precisa perdoar, que você já não fala mais, que você tem ódio, você tem ódio, é, você tem desejo de vingança dessas pessoas. Então, isso é atenta contra o quinto mandamento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó Amém. meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no terceiro mistério. Glorioso, nós contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos. Santa Afonso Maria de Ligório disse: Prestai especial atenção aos pecados de omissão, especialmente se for de chefes de família, funcionários públicos ou algo assim, uma vez que esses pecados são geralmente negligenciados na confissão. É pecado também o que eu poderia ter feito e não fiz, eu me neguei, eu, eu me, eu me ometi poderia ter ajudado, eu poderia ter feito, prejudiquei alguém por causa disso, por não ter feito aquilo que, que eu devia fazer. Pai nosso que estais no céu santificado, seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. glória ao pai, ao filho e ao espírito santo. como era no princípio, agora e sempre, amém. Ao meu jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. e no quarto mistério glorioso nós contemplamos a assunção de nossa senhora ao céu. santa afonso maria de ligório disse: o exame de consciência consiste em escrutinar cuidadosamente o interior da alma, a fim de recordar todos os pecados cometidos desde a última confissão bem feita. Então, pecados confessados já foram confessados, e se você não tornou a cair neles, não se preocupe. Então, a gente vai confessar os pecados que nós cometemos desde a última confissão bem feita, OK? Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje; perdoai-nos as nossas ofensas, Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Da da morte, Ave amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, então, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte ave Maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus santa Maria mãe de Deus rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Com Amém. O meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. E no quinto mistério glorioso nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora no céu como rainha. São João da Cruz disse, não se submeter às indicações do confessor, é orgulho e falta de fé. Vamos agora para o sexto mandamento. Esse sexto mandamento ele é, tem bastante coisa envolvida. É, e se eu não conseguir fazer os outros, depois da bênção do Santíssimo, eu falo dos últimos três, que aí é coisa rápida. É, eu creio que os mais difíceis é até o sexto mandamento que tem bastante coisa. Lembrando gente que eu pulei muita coisa, tá? Por isso que eu falo, leio o catecismo porque lá. Você vai conseguir fazer um bom exame de consciência. Sexto mandamento, que em Êxodo 20, 14 diz que é não cometerás adultério, não cometerás adultério, a qual também a gente costuma falar que é não pecar contra a castidade. Então, o que, que esse, esse mandamento proíbe? Proíbe a luxúria. A luxúria é um desejo, é um desejo desordenado, um, um gozo desregrado do prazer. O prazer sexual é moralmente desordenado quando é buscado por si mesmo, isolado das finalidades da procriação e de união. Então, a luxúria é aquela coisa que vai buscar dentro de nós o prazer, uma vida de prazeres sensuais. Então, luxúria não tem nada a ver com luxo. Luxúria tem a ver com prazeres sensuais. A ofensa ofende a castidade, o pecado de masturbação. Isso deve ser evitar da sua vida. Homens e mulheres devem tirar isso de uma vez por todas da sua vida. Esse pecado também, o, o mandamento proíbe a fornicação, aquele pecado que Paulo fala na carta aos Gálatas, capítulo 5, versículo 19 em diante. E o que é fornicação? Parágrafo 2353 do Catecismo da Igreja Católica. A fornicação é a união carnal, sexual, fora do casamento entre um homem e uma mulher livres. É gravemente contrária à dignidade das pessoas e da sexualidade humana, naturalmente ordenada para o bem dos esposos. Bem como para a geração e a educação dos filhos. Além disso, é um escândalo grave quando há corrupção de jovens. Então, tem que sair da sua vida toda fornicação, pecado de sexo fora do casamento. Esse mandamento proíbe a pornografia, que consiste em retirar os atos sexuais, reais ou simulados da intimidade dos parceiros para exibi-los a terceiros de maneira deliberada. Ofende a castidade porque desnatura o ato conjugal, doação íntima, dos esposos entre si. Atenta gravemente contra a dignidade daqueles que a praticam. Esse mandamento proíbe a prostituição, o estupro e tantas outras realidades. Esse mandamento também proíbe. Eu vou, eu vou ler o texto, para não, não gerar polêmica, eu vou ler o texto. Né? Peço que não façam cortes dessas minhas falas, por favor, não façam cortes. Mas eu vou ler o Catecismo da Igreja Católica, parágrafo 2357. Outra coisa que o, o, o sexto mandamento proíbe: a homossexualidade designa as relações entre homens e mulheres que sentem atração sexual. Exclusiva ou predominante por pessoas do mesmo sexo. A homossexualidade se reveste de formas muito variáveis ao longo dos séculos e das culturas. Sua gênese psíquica continua amplamente inexplicada, apoiando-se na Sagrada Escritura, que, que os apresenta como depravações graves. A tradição sempre declarou, sempre declarou a tradição, que os atos de homossexualidade são intrinsecamente desordenados, são contrários à lei natural, fecham o ato sexual ao dom da vida, não procedem de uma complementariedade afetiva e sexual verdadeira. Em caso nenhum, podem ser aprovados. As pessoas homossexuais são chamadas à castidade. Então. Isso são todas práticas. Veja, não é só isso que o, o sexto mandamento proíbe, mas também isto, tá? O sexto mandamento, ele também vai proibir. Nossa, é tanta coisa, eu não consigo falar aqui, é muitas coisas. Mas ele também proíbe o divórcio. O divórcio é uma ofensa grave à lei natural. Pretende romper o contrato. Livremente consentido pelos esposos de viver um com o outro até a morte. O divórcio lesa a aliança da salvação, da qual o matrimônio sacramental é sinal. Alguém pode estar se perguntando, Frei, meu Deus do céu, eu já, já fiz esse divórcio, eu, então eu pequei. Olha, gente, cada caso é um caso. É... Cada caso é um caso. Mas o que a igreja está orientando aqui é claro que não deveria se separar. Se você é casado na igreja, não deveria se separar. Mas nós sabemos que há casos, por exemplo, graves, onde uma mulher apanhava do seu marido, claro que teve que haver separação. Casos de traição, de adultério, onde a pessoa não queria se converter de jeito nenhum. Porque uma coisa é ela querer mudar, né? ela, ela adultera e se arrepende. Isso é uma coisa. A ideia é sempre o perdoar e o casamento retornar. Agora, há casos onde a pessoa não quis mudar, ela não quis mudar, ela queria continuar numa vida dupla. Então, há casos e casos, por favor, é preciso entender tudo isso. Tem muitas outras questões aqui, mas eu creio que a gente falou as principais que ofendem o sexto mandamento. Claro, não poderemos esquecer do adultério, que é o nome do mandamento. O adultério, que é a infidelidade conjugal, uma pessoa que está em traição, em adultério, obviamente ela está é, ferindo o mandamento de Deus. Que Deus nos ajude a viver na graça. Tudo isso que a gente está falando, por favor, não é para culpar você. Não é para te condenar. Não é para você falar, agora eu estou no inferno, agora eu estou perdido. Não, pelo contrário. Esses são os mandamentos da lei de Deus que, que se é pesado para você, é porque o mundo está vivendo totalmente diferente. Mas o, a gente não está falando nada de novo. É desde Moisés, minha gente. Isso daqui é desde Moisés, é os dez mandamentos. É que, se parece estranho para você, é porque. O mundo não fala mais sobre isso, mas nada de novo tem aqui. É os dez mandamentos da lei de Moisés, que Jesus não tirou, tá bom? E não é para te culpar, mas é para que você se arrependa. Busque um padre para confessar e pronto, Deus vai te perdoar os seus pecados. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Salve, Rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nós ouvei. e depois deste desterro, mostrando Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó Clemente, ó Piedosa, ó Doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Meus irmãos, depois da bênção do Santíssimo. Nós vamos continuar nas nossas redes sociais. Eu vou já me despedindo da TV Canção Nova, mas a gente continua nas redes sociais e eu prometo ser muito breve. Nós vamos terminar os três mandamentos que faltaram rapidamente. A gente consegue falar sobre eles e vou dar mais algumas poucas orientações sobre a confissão. É, propósito do dia é a confissão, tá? Propósito do dia é a confissão. Você vai se confessar. É, aproveita agora essa semana para se confessar. Porque você sabe que perto da Semana Santa os padres ficam muito atropelados de serviço. Então, a ideal é que você se confesse essa semana, no mais tardar na próxima, tá? Mas o ideal seria nessa semana para ajudar os sacerdotes, porque vocês são muitas pessoas. Segunda coisa que eu peço, quando vocês forem se confessar, sejam breves. Não é para ficar contando toda a sua vida. Seja direto e reto. Esse é meu pecado, padre. Conta o seu pecado. Não conta o pecado dos outros, não fica contando toda a história da sua vida, porque você tem que entender que tem outras pessoas para se confessar, que o padre tem compromissos e ele não vai conseguir ficar 30, 40 minutos com cada pessoa, tá? Então, momento para conversar com o padre, marca um outro momento. Agora é de confissão de pecado. Então, vai lá com, vai lá com o coração contrito, arrependido que o, também não fica lendo, só lendo, você marcou aí no caderninho e fica lendo o pecado. Tá, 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 não, faz, a leitura às vezes é só para te lembrar aquele pecado, tá? Mas aí vai fazendo uma conversa direta e reta, assim, falando seus pecados direto, que seja breve, tá bom? Outra coisa importante, aqui é eu termino. Não fale o, seu, o meu nome na confissão. Não fale assim, ai, ah, o Frei Gilson, eu tava estava lá com o Frei Gilson, ele pediu para mim a gente vim se confessar. Não, não fale esse tipo de coisa. Não fale o meu nome. Também aconselho você a não falar, ah, estou fazendo o Rosário na madrugada e vim aqui me confessar. Não, não evitem esse tipo de coisa. Cheguem lá, se confessem e pronto. Okay? Vocês vão evitar um monte de coisa, é, não precisa falar isso, Frege, não toca no meu nome, não toca que você está fazendo quaresma de, de, na madrugada, simplesmente você é um penitente que foi lá se confessar, tá bom? Ajoelhe-se agora para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, Amém. Amém. Glória a Deus. Meu irmão e minha irmã, uma outra coisa que eu gostaria de te falar é que algumas pessoas também podem ter ficado com dúvida durante a quaresma. Em alguns momentos a gente começou a falar sobre testemunhos e no testemunho a pessoa dizia assim. Na, ela queria engravidar e os médicos sugeriram, e outra pessoa sugeriu, de ela fazer fertilização in vitro. Né? Então, lembrando que também o, o sexto mandamento proíbe essas práticas de ter filhos através de fertilização in vitro, essas coisas todas. E eu fiquei sabendo que ficou dúvida de muitas pessoas: o que? Pessoas se sentiram muito, muito mal depois que descobriram isso. Porque elas falam, mas eu, eu já tenho um filho que foi feito assim, eu já tenho um filho dessa maneira. Então, o que que acontece? Meu filho está perdido? Meu filho está condenado? Não, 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 não. Então, se você já teve filhos desta forma o teu filho não tem nada a ver com isso. O teu filho é uma bênção de Deus. O teu filho é uma graça de Deus. Se você também cometeu este pecado sem você saber da verdade, tem pessoas que falam: eu, fui com, eu falei com o padre, o padre me autorizou a fazer. Então, você foi. Você não sabia, você foi pedir aconselhamento, também te aconselhou, é, fora do que a igreja propõe. Fica em paz. O que a gente vai orientando aqui. É para que não haja mais, ok? Então aqui é uma orientação para aqueles que estão pensando em fazer. Então, você está pensando em fazer essas coisas, não, não é bom que se faça. Agora, se você já fez, o teu filho não tem nada a ver com isso. É, a, e outra, se você fez, você nem sabia que aquilo era errado. Agora, é claro, diferente da pessoa, eu, não, eu sei que a igreja não deixa, mas mesmo assim eu vou fazer. Eu vou fazer, é diferente, era bom você se confessar nessa realidade. Ok, minha gente, ok. Então, eu espero que hoje, o dia de hoje, ele é um dia muito pesado, é né? um dia de você ver seus pecados, é um dia de, onde o Espírito Santo vai revelando um pouco da sua história de vida. Mas eu espero que hoje não seja um dia de acusação, que hoje seja um dia de libertação. Hoje eu tenho certeza que hoje o diabo tá bravo. Hoje o diabo tá bravo. Por quê? Porque ele sabe que hoje é um dia decisivo neste rosário. Hoje é um dia decisivo neste rosário. Hoje é um dia onde muita gente vai se comprometer a se confessar, tá? Então mais uma vez eu repito: seja breve na sua confissão, que o seu, as suas anotações não sejam uma leitura vazia, porque às vezes as pessoas começam a ler e começam a disparar um monte de pecado e você percebe que não sai do coração. não, que o sua, sua anotação seja só para te lembrar. E aí você vai contando o seu pecado, dando nome para o pecado, Padre, é, eu fui orgulhoso. Cuidado também com as pe confissões muito genéricas. É, tem gente que fala assim: eu pequei contra a castidade. Mas o que, que significa pecar contra a castidade? Você tem que falar pro padre. Padre, eu pequei contra a castidade cometendo adultério. Eu adulterei meu marido. Pronto, você deu o nome. Padre, eu pequei contra a castidade vendo pornografia. Pronto, agora sim, você deu nome. Tem gente que fala assim: eu fui, é, eu fui vaidoso. Especifica. Padre, eu sou vaidoso, eu, eu vou na academia só por vaidade, eu, eu sou muito vaidoso, então eu quero cuidar do meu corpo, é muita vaidade. Oh, você especificou, entendeu? É importante você ser específico, direto, claro e reto, tá? Não ficar se alongando. Tem gente que, como eu disse, na confessionário, a gente quer contar a vida. Ai, quando eu era criança, aconteceu isso quando eu era. Você pode ter esse momento, compadre. Mas, separa este outro momento, tá? Seja breve na confissão, seja direto, você está diante de Jesus. E depois, no final, você vai ouvir o Padre falando: Eu te absolvo de todos os teus pecados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É importante a gente reconhecer os nossos pecados para pedirmos perdão a Deus. E você vai sair livre da confissão, tá? As pessoas que não podem se confessar. Porque, ai, Frei, mas então eu, eu não vou poder porque eu moro junto e se eu não posso confessar os outros pecados porque eu tenho esse. Então, é, o importante é que você vá dando passos para resolver essa situação, tá? Vá dando passos. O importante é você não ficar acomodado. O importante é você ir dando passos, conversando com o marido, conversando com a esposa, indo atrás de uma nulidade matrimonial. O que não pode é ficar parado. O que não pode é ficar parado no pecado, sentar ali e ficar, ah, eu estou assim, vou ficar assim, pronto, acabou, já estou na roça, vou ficar desse jeito mesmo. Não. Vamos, pouco a pouco, resolvendo a sua situação, dando um passinho de cada vez, tá? Então, só para terminar os mandamentos, é, o sétimo manda mandamento significa não, não furtar, não roubar. Esse mandamento é muito simples, minha gente. É, é, muito, é muito simples, porque significa isso: proíbe tomar ou reter injustamente os bens do próximo ou, ou lesá-los de alguma forma nos mesmos bens. E aqui é importante que, se você confessar um pecado de roubo, é você entender que você precisa restituir essa pessoa depois da confissão. O oitavo mandamento significa não levantar falso testemunho. Aqui é importante. Aqui entra muita fofoca, né? Você começar a fofocar, ou seja, na fofoca geralmente se levanta falso testemunho. Então, tomar cuidado em falar mal da vida dos outros. Aliás, aqui tem muita coisa. Por exemplo, o juízo temerário, que é quando você é aquele que, mesmo tacitamente, admite como verdadeiro, sem fundamento suficiente, o defeito moral do próximo. Então, você coloca defeito no outro sem o outro ter aquele defeito, entendeu? Isso é um juízo temerário. Maledicência revela pessoas que não sabem o defeito do outro. Então, você começa a falar do defeito de alguém para outra pessoa que não sabia daquele defeito. Ou seja, você começa a falar mal dos irmãos. Isso é uma maledicência. Calúnia é quando você fala uma coisa que é contrária à verdade. Você começa a mentir sobre a vida do outro. Você levanta, é, você prejudica a reputação do outro, você dá ocasião para falsos juízos a respeito deles maledicência e calúnia. Então, é quando você destrói a reputação e a honra do próximo, é, isso é terrível, né? Ironia é quando você visa depreciar alguém caricaturando de modo malévolo um ou outro aspecto do seu comportamento. Então, a gente tomar cuidado com esse pecado da ironia. Aqui no oitavo mandamento entra mentira, que consiste em dizer o que é falso com a intenção de enganar alguém. Né? A mentira, quem mente, é a Bíblia fala pesado da mentira. O pai da mentira é o do diabo. A mentira é a ofensa mais direta à verdade. Mentira é falar ou agir contra a verdade para induzir um erro. O nono mandamento significa não desejar a mulher do próximo, não desejar o homem do próximo. Significa, então, a luta pela pureza. Aqui significa a virtude e, e o dom da castidade, a pureza dos olhos, a pureza de intenção. Aqui significa uma castidade lá na alma, né? Ou seja, é aquilo que Jesus falou. Não adianta só não ir para a cama com a pessoa. É preciso que é, é preciso que você também não deseja no coração. Aquele que olhar para a mulher do próximo e desejá-la no seu coração já cometeu adultério. Então é por isso que, que o mandamento fala não desejar a mulher do próximo. Tá vendo? É não desejar. É, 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 um, é um, uma castidade do coração, é uma castidade dos olhos. O oitavo mandamento também diz respeito à pureza e ao pudor. Preste atenção nisso aqui, principalmente homens e mulheres, prestem atenção. O pudor preserva a intimidade da pessoa. Consiste na recusa de mostrar aquilo que deve ficar escondido. Então, tem coisas no seu corpo, as partes íntimas do seu corpo, elas deveriam ficar escondidas. Ok? Isso é pudor. O que é pudor? É você esconder a sua intimidade. É você esconder as partes do seu corpo que são íntimas. Quando você. Revela as partes íntimas do seu corpo. Você falta com pudor. Você falta com pudor. Está ordenado a castidade, exprimindo, orienta os olhares e gestos em conformidade com a dignidade das pessoas de sua união. Olha que bonito o Catecismo da Igreja Católica, parágrafo 2522, diz sobre o pudor. O pudor protege o mistério das pessoas e de seu amor. Convida a paciência e a moderação na relação amorosa. Pede que sejam cumpridas as condições da doação e do compromisso definitivo do homem e da mulher entre si. O pudor é modéstia. Inspira o modo de vestir. Está vendo? O catecismo da igreja está falando isso. Quando você tem pudor, você se veste bem. Eu dou um grande conselho aqui para os homens e para as mulheres. Esconda as suas partes íntimas, as suas intimidades. Aquilo que, aquilo que no seu corpo desperta a sensualidade do outro. As roupas de hoje em dia estão uma calamidade. As roupas de hoje em dia não têm tá, não pudor. Porque, gente, presta atenção: o mundo não está preocupado com isso. O mundo não está preocupado com pudor. E mulheres? É simples. Homens e mulheres. Se você passando na rua, você percebe, claro que a mulher percebe isso, a mulher percebe que ela causou olhares maliciosos. Veja-se então se você não está se vestindo sem pudor. Homens, a mesma coisa. Desperta a sensualidade nas mulheres. Veja se você não está se vestindo de uma maneira sem pudor. Eu a convido você até se desfazer de roupas. Quaresma é tempo para isso. Se, despaz, se desfazer de roupas que não carregam pudor. Que mostram parte do seu corpo que atrelam à sensualidade. Porque qual é o oitavo mandamento? O nono mandamento? Não desejar a mulher do próximo. Se você não se vestir com pudor, você está sendo o tentador do irmão. Você está provocando que ele te deseje. É claro que uma mulher mal vestida não significa que eu sou obrigado a pecar. Eu posso tirar meus olhos. Mas é bem verdade também que uma mulher mal vestida, um homem mal vestido, ele começa a ser o tentador do irmão. Então, olha que bonito isso que o está falando. O pudor é modéstia, inspira o um modo de vestir. Então, é, olha. Esses dias na quaresma, a gente fez um movimento muito legal, que foi esvaziar o nosso guarda-roupa de coisas que estemos em excesso. E eu acredito que muitos de vocês fizeram isso, tiraram do guarda-roupa sandália em excesso, sapato em excesso, roupa em excesso, e doaram para as igrejas, para os mais necessitados. Mas talvez também a gente come precisa começar a limpar o guarda-roupa de roupas que não têm pudor roupas decotadas, decotes, roupas que atrelam a sensualidade. E olha, eu estou envergonhado, eu estou envergonhado porque andar neste mundo não tá fácil, não. Você anda você vê, você vê falta de modéstia para tudo que é lado. E o pior é quando a gente começa a ver isso dentro da própria igreja, porque a igreja é um lugar tão sagrado, é um lugar sagrado. É a missa, é o lugar de adoração a Deus e aí até mesmo dentro da igreja é a coisa é feia, a coisa é muitas vezes feia. Isso qual é o problema? É que as pessoas entram numa igreja para rezar e quando entram pessoas mal, mal vestidas, com mal vestidas no que sentido? Não é um pobre que eu estou falando é mal vestida não falta de pudor apelando para sensualidade que que acontece? a pessoa que vai ali para rezar ela começa a ser tentada a ficar olhando a roupa dos outros, a perna do outro, a, o decote da outra. Então, isso gente, isso é muito sério. Isso aqui é um assunto sério, pouco falado no mundo de hoje. Por que pouco falado? Porque parece que eu, como padre, já não posso mais falar, porque eu tenho que respeitar que é a moda do mundo, né? É a moda do mundo, é a coisa é assim hoje. E aí vão falar para mim que eu sou, eu sou muito exagerado, que não sei o que, não. Eu estou ensinando o catecismo da Igreja Católica para vocês. Parágrafo 2522. O pudor é modesto. Inspira um modo de vestir. Mantém o silêncio ou certa reserva quando se entrever o risco de uma curiosidade doentia. Torna-se discrição. Então, quem, é, quem tem pudor é uma pessoa discreta. No modo de vestir, no modo de se comportar. Pode prestar atenção que, quando um freio, quando, quando eu me torno freio, a primeira coisa que a gente faz é colocar um hábito. Porque a primeira coisa que a gente precisa fazer é que a gente, a gente perde toda a vaidade com o corpo e a gente não quer que ninguém fique olhando o nosso corpo. Uma freira, ela é consagrada a Deus, então ela coloca até véu, ela até esconde até o cabelo. Né? Não que todo mundo tem que fazer isso, eu não estou falando que agora você tem que usar véu, que agora você tem que se vestir como freira e como frei. mas é com roupa, com pudor. E isso existe, só que no mundo de hoje dá até trabalho de achar hoje em dia existe o pudor dos sentimentos existe o pudor como do corpo o pudor por exemplo protesta contra a exploração do corpo humano em função de uma curiosidade doentia como em certo tipo de publicidade e se a gente for falar de publicidade cada um hoje tem o seu Instagram e que já é uma publicidade e quantas quanto quanto quanta falta de pudor no, no Instagram quanta falta de pudor? Ou contra certos meios de comunicação, ir, ir longe demais na revelação. Olha o olha que o catecismo da igreja está falando. E contra a solicitação de certos meios de comunicação que vão longe demais na revelação de confidências íntimas. Se for falar de televisão, o que tem na televisão falta de pudor, não está escrito? Programas. Programas domingo à tarde. Programas oito horas da noite. Uma falta de pudor terrível né, na televisão. O pudor inspira um modo de viver que permite resistir às solicitações da moda e à pressão das ideologias dominantes. Tá aqui. Ou seja, para você se vestir com pudor no dia de hoje, você tem que resistir às solicitações da moda, nem tudo que a moda dita você tem que fazer. E você não tem que ir de acordo com a pressão ideológica dominante. Existe uma pressão ideológica que contamina os programas de TV, que contamina as séries, que contamina os filmes, e que contamina a roupa, a moda, contamina tudo. E o cristão, ele não vai de acordo com moda, ele não vai de acordo com a pressão ideológica. E com isso eu não estou falando para você andar feio na rua, eu não estou falando para você andar desengonçado. Pelo contrário, o que eu mais acho bonito numa mulher é quando ela está bem vestida com modéstia. É uma beleza incrível. Porque ela não apela para o seu corpo, ela apela para o que é mais bonito. O que é mais bonito em nós, gente, é a alma é o que está dentro, não o que está fora. Uma mulher que guarda o seu corpo, ela mostra virtude, ela mostra modéstia, ela mostra coisas maravilhosas. Ela, ela, a, ela começa a perceber que a beleza dela está na sua gentileza, está na sua alegria, está na sua educação, está na sua humildade, está na sua alegria, está em outras realidades e não só na apelação de um corpo aonde apela para a sensualidade. Isso aqui. Catecismo da Igreja Católica, nono mandamento e décimo mandamento significa não cobiçar as coisas alheias. Então, o décimo mandamento desdobra e completa o nono, que se refere à concupiscência da carne, proíbe a cobiça dos bens dos outros, raiz do roubo, da rapina e da fraude, que o sétimo mandamento proíbe. Então, o décimo mandamento exige banir a inveja do coração humano. Aqui entra o pecado da inveja, de você desejar as coisas do outro. A inveja é um vício capital. Designa a tristeza sentida diante do bem do outro e o desejo imoderado de sua apropriação, mesmo indevida. Quando deseja um grave mal ao próximo, é um pecado mortal. Então, a inveja é um pecado diabólico por excelência. Da inveja nascem o ódio, a maledicência, a calúnia, a alegria causada pela desgraça do próximo. A inveja representa uma das formas de tristeza e, portanto, uma recusa da caridade. A inveja, porém, muitas vezes do orgulho, o batizado se exercitará no caminho da humildade. Então, aqui, esse pecado diz muito da inveja. O Catecismo da Igreja Católica vai nos falar. Amém, meus queridos? Olha, é. É uma loucura você tentar fazer um exame de consciência dos Dez Mandamentos num rosário onde nós temos que rezar quatro terços e ainda é, meditar os Dez Mandamentos. Mas eu acho que valeu a pena. Eu ainda estou com 237 mil pessoas me escutando. Eu só quero que vocês entendam uma coisa para a gente terminar. É, aqui, longe do que o mundo prega de dizer assim, a igreja fica falando de pecado para te colocar medo. Não. Não é para te colocar medo. É, não é para te culpar. Mas é para que a gente mude de vida. Nós também não podemos ficar acostumados à nossa vidinha. A gente não pode começar a achar que o pecado é normal. Esse é um perigo. Achar que o pecado é normal. Não, a gente tem que ser humilde. Tem que entender que diante de Deus a gente se confessa: Meu irmão e minha irmã, eu já cheguei a cometer esses, um monte desses mandamentos aqui. Já várias. E principalmente na minha adolescência, cometi vários desses mandamentos e tive que ir lá me humilhar, pedir perdão para o sacerdote, me converter, mudar de vida. Entende? Então, todos nós cometemos essas coisas. Todos nós, me diga aqui, quem de vocês nunca cometeu um pecado desse? Me diga aqui, quem de vocês nunca transgrediu um mandamento, não existe ser humano na face da terra, a não ser a Virgem Maria, que não cometeu nenhum desses dez mandamentos. Todos nós. Então, a. Tem gente que fala, você não pode mais falar disso. Então, a gente está chegando num tempo onde não pode mais falar dos 10 mandamentos, tá? A gente não pode mais falar dos 10 mandamentos. E eu é o que eu disse para vocês no rosário, os 10 mandamentos é os mandamentos de Moisés, não mudou nada. Se para você ficou assim, nossa, eu não sabia o que era isso. Nossa, eu não sabia o que era aquilo. Simplesmente é os mesmos desde Moisés que a igreja hoje ela vai amadurecendo ela vai explicando para nós o que significa os mandamentos de Moisés e pergunta e Jesus não aboliu os dez mandamentos ele falou não nenhuma letra será tirada nem um mínimo iota da lei será tirado pelo contrário eu não vim banir a lei eu vim aperfeiçoar a lei então Jesus é aquele que não veio banir os mandamentos mas veio pelo contrário dar perfeição aos mandamentos e nos fazer entender de verdade o que, que significa o mandamento. Por exemplo, Jesus ele fala: vocês ouviram o que foi dito pelos antigos? Não matarás? As pessoas pensavam que não matar era só tirar a vida com a arma, era só de fato matar fisicamente alguém. E Jesus fala: não, matar significa também quando você guarda ódio da pessoa. Vocês ouviram que foi dito não cometerás adultério? Não. Vocês acham que então adultério é só ir para a cama com alguém que não é o seu marido, sua esposa? Não, eu digo para você: se você desejar, se você olhar com olhar de cobiça, você já cometeu adultério. Então, Jesus ele não veio banir mandamento, Jesus veio trazer perfeição aos mandamentos. Tá bom? Meus irmãos, todos nós temos que obedecer. E o mandamento é para o nosso bem, ok? O mandamento é para o nosso bem. Meus irmãos, antes de você ir embora, eu sei que muita gente vai precisar trabalhar, o Frei ainda vai pregar e vou celebrar a missa. Mas antes de você ir embora, é, vamos hoje, mais uma vez, fazer a nossa campanha? Coloca aí, Jadson, no QR Code. É, antes de você ir embora, vamos ajudar essa obra? Eu fico tão feliz de estar ajudando essa obra, porque é, a Associação Guadalupe. A obra que nós estamos ajudando este, este nesta quaresma é uma obra que luta contra o, contra o quinto mandamento, contra a desobediência ao quinto mandamento, que é o pecado de tirar uma criança do ventre de uma mãe. Então essa obra, é Nossa Senhora, é Associação Guadalupe, ela cuida de mulheres que estão grávidas, estão com medo de ter o seu filho, Mulheres que foram abusadas, mulheres que foram deixadas pelos seus maridos. Olha, tanto sofrimento para essas mulheres. E essa obra ajuda essas mulheres. Então, antes de você ir trabalhar, muita gente vai trabalhar hoje, eu quero convidar você a fazer uma doação generosa. Ah, eu preciso falar porcentagem, né? Uma boa notícia, então, para vocês é que desde, 15, desde 14 de fevereiro até hoje, nós atingimos do zero, tá? A gente estava no zero, não tinha nenhum real. E agora a gente está com 37%. É muita coisa, é muita coisa. Eu quero dizer que a nossa campanha está indo muito bem e é muita coisa. E eu louvo a Deus por você que está ajudando todo dia. Lembrando que eu faço essa campanha todo dia depois da pregação. E ao menos uma vez na semana eu faço aqui depois do Rosário, tá? E vamos continuar ajudando? Vamos continuar ajudando essa obra. Porque hoje essa obra tem 14 leitos, é alguma coisa assim. Ela não é muito grande, mas já atende muitas crianças, já atende muitas mulheres. Chegou a hora de a gente fazer essa obra crescer um, mais do que ela já é abençoada. Tá? A sua ajuda faz essa obra crescer. Esse dinheiro não é para os freios carmelitas. Vocês sabem que os freis carmelitas agora têm uma grande construção para realizar, mas é isso. Nós não estamos só pensando em nós, nós estamos pensando também em ajudar as pessoas. Então todo mundo junto, vamos ajudar a Associação Guadalupe. Faça teu Pix, faça a tua oferta. Nós somos agora mais de 180 mil pessoas. Se cada uma doasse um realzinho hoje, só um, seria 180 mil reais só hoje só hoje, então não tenha medo de fazer pequenas doações, quem pode dar mais, dá mais, quem pode dar menos dá menos, essa é uma forma de a gente ajudar, essa é uma forma de a gente contribuir com o nosso próximo o Jadson coloque, coloque o, o, o vídeo da Associação Guadalupe lembrando que eu ainda vou fazer a oração de Guadalupe que eu não esqueci, a gente vai fazer mas hoje, hoje era muita coisa, né? Mas vamos fazer, quem ainda está aí esperando, e vamos abençoar os objetos. Vamos passar o vídeo, e logo após o vídeo eu faço já a oração de Guadalupe. Ângela, fundadora e presido da Associação Guadalupe, uma obra que tem por propósito, por missão, defender as duas vidas, desde a concepção até o seu término natural. O nosso trabalho aqui na Associação Guadalupe é um trabalho de relevância pública. Nós atendemos gestantes mais em vulnerabilidade social e emocional e oferecemos para essas mães todo o suporte necessário, para que ela resgate a sua dignidade de mulher, a sua dignidade de cidadã, a sua dignidade de filha de Deus, nós também oferecemos para suas famílias todo o suporte que está ao nosso alcance. Nós ainda temos um abrigo que comporta ali oito quartos, são 16 leitos onde essas mães violentadas, sofridas podem ser abrigadas aqui dentro da Associação Guadalupe. Então, isso é fundamental, esse abrigo, esse amparo é fundamental para salvar uma vida. Em quase 11 anos de fundação, a Associação Guadalupe já salvou a vida de milhares de crianças. No momento que as mulheres ficam grávidas, elas são abandonadas pelos companheiros, abandonadas pela família. Os amigos muitas vezes viram as costas nesse momento difícil. E aqui, nesse espaço que é o abrigo, elas são acolhidas, elas têm amor, elas têm segurança para manter a sua gestação tem uma qualidade gestacional com todos os trabalhos que são realizados aqui na Associação Guadalupe. Meu nome é Ana Maria, eu sou acolhida aqui da Guadalupe e eu cheguei eu estava grávida de cinco para seis meses, porque eu estava uma gravidez de alto risco e eu cheguei aqui num momento muito difícil. Eu não sou daqui, eu sou de outro estado, então não tenho família aqui, então eu fui muito bem acolhida aqui, fui aceita. Hoje eu estou bem, graças a Guadalupe, né? Eles me auxiliaram em tudo e hoje meu filho já tem sete meses e eu estou muito feliz. Tanto que até hoje eles estão me acolhendo, me auxiliando para mim poder ter o suporte para poder voltar, para retornar para minha cidade. E principalmente peço para vocês agora: ajudem com as suas doações. Nós vamos fazer um segundo andar uma clínica onde essas mães serão atendidas por uma equipe multidisciplinar. Então eu agradeço e vocês façam as suas doações para que essas mães possam continuar recebendo todo o nosso auxílio, o amor que elas precisam receber através da Associação Guadalupe. Maravilhoso, maravilhoso. Então obrigado a todos que fizeram suas ofertas. A todos que estão fazendo aí para essa grande obra, essa obra tão bonita. Vamos fazer a nossa oração a Nossa Senhora de Guadalupe, é, pedindo pelos doentes hoje. Se ficar mais fácil, pode ser nesse quadro aqui, Jads. E vamos rezar para a Nossa Senhora de Guadalupe. Coloque agora os doentes, você que está doente, você que tem um doente para rezar hoje. Eu sei Tantas pessoas estão sofrendo. Diga comigo, Imaculada Mãe. Imaculada Mãe, Santa Maria de Guadalupe. Santa Maria de Guadalupe. Saúde dos doentes. Saúde dos doentes. Nas tuas mãos de enfermeira celestial. Nas tuas mãos de enfermeira celestial. Que curaram João Bernardino. Que curaram João Bernardino. E nos trouxeram Rio de Luz. E nos trouxeram Rio de Luz. De vida e de saúde. De vida e de saúde. Coloca a minha fé. Coloca a minha fé. A minha esperança. A minha esperança. todos os meus sofrimentos. e todos os meus sofrimentos. Para que os posso unir. Para que os possa unir. A paixão do teu filho Jesus Cristo. A paixão do teu filho Jesus como meio Cristo. de salvação como meio de salvação para mim para os meus irmãos para mim para os meus irmãos a partir deste momento a partir deste momento aceito tudo aceito o tudo que o sagrado coração o que o sagrado coração do seu, filho me envia. do seu filho me envia quero completar na minha vida quero completar na minha vida que falta sua paixão o que falta a sua paixão redentora. O que, falta a sua paixão redentora. que me dará força confio que me dará força e tudo que precisar e tudo que precisar para encontrar minha saúde espiritual para encontrar minha saúde e minha saúde física e também minha saúde se for física. Para a glória de Deus se for para a glória de Deus o verdadeiro bem de minha alma. e o verdadeiro bem de minha alma amém Amém. Nossa Senhora de Guadalupe. Rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe. Rogai por nós. Nossa Senhora de Guadalupe. Rogai por nós. Levante seus objetos para serem abençoados. Abençoa, a Senhora agora cada objeto apresentado. Que seja exorcizado e santificado. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs. Pega agora o seu livro, pega agora a sua Bíblia, Frei vai para a pregação. E enquanto eu chego na pregação, vai continuar aí o QR Code para você continuar fazendo suas doações. E já vou para a pregação. Hoje Deus tem ainda uma palavra para nós nesse retiro quaresmal que nós estamos fazendo. Então vamos lá, que alegria estarmos juntos ainda. Estamos ao vivo, 116 mil pessoas, 6h34 da manhã. Pega aí o seu livro, hoje nós vamos meditar, página 105, tá? Você que tem um livro, página 105. Já estamos acabando, minha gente, estamos acabando. É uma alegria saber que muitos estão acompanhando as pregações. Vocês que acompanham não só o Rosário, mas as pregações, sabem da importância de também Ouvir o que Deus está nos ensinando através das pregações. Tem sido uma bênção, é, e a cada dia a gente tem crescido no conhecimento de Deus. Aliás, vamos falar sobre isso hoje a montanha do conhecimento divino. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Hoje, então, nosso tema é a montanha do conhecimento divino e vamos ver o que, que nós podemos aprender, meditar sobre a história de Moisés quando ele sobe a montanha. Mais uma vez, a Escritura eleva nosso entendimento aos níveis mais elevados de virtude. Aquele que recebeu força do alimento, mostrou o seu poder na luta contra os inimigos. Então, veja, aquele que recebeu a força do alimento. Então, o povo foi libertado do Egito. Saindo do Egito, eles passaram pelo deserto. No deserto eles sentiram fome, receberam alimento. Mostrou o seu poder na luta contra seus inimigos, na pregação passada nós vimos que tiveram que enfrentar guerras, tiveram que destruir a Malé, saíram vitoriosos. Triunfou sobre seus oponentes. É levado agora ao conhecimento inefável de Deus. Nós vamos ver que agora Moisés ele é o é levado ao conhecimento de Deus. Algo tão importante para a nossa vida é a gente conhecer Deus. Eu só posso amar aquilo que eu conheço. E no mundo que a gente vive hoje, no mundo moderno, as pessoas não querem mais conhecer Deus. As pessoas de hoje conhecem tantas coisas. Alimentam o seu conhecimento com tantas faculdades, com tantos currículos, mas são tão fracas no conhecimento de Deus. A Escritura nos ensina com isto a natureza e o número de coisas que alguém deve realizar na vida antes de se aproximar da montanha do conhecimento de Deus: ouvir o som das trombetas, adentrar as trevas onde Deus reside. Receber as tábuas inscritas com caracteres divinos, e se estas forem quebradas por alguma ofensa, apresentar novamente a Deus as tábuas polidas, a mão, e deixar que o dedo divino esculpa as, le escu esculpa as letras que foram danificadas anteriormente. Aquele que olha para Moisés e para a nuvem. Ambos guias para os que progridem na virtude. Moisés seriam os preceitos legais e a nuvem que conduz o entendimento adequado da lei. Então aqui a gente começa a ver o seguinte: que Deus dá a lei para o seu povo. Mas não basta a lei sem o entendimento. Então, assim, a lei foi dada. Mas não basta só a lei, agora eu preciso entender, eu preciso ter o entendimento da lei. Eu preciso ter o entendimento de Deus. E o que nós temos no mundo de hoje é muita gente que até conhece a lei, mas não tem o entendimento da lei. Assim como no mundo jurídico o mundo jurídico tem tantas leis, mas por eu não ter conhecimento jurídico, eu não entendo muitas vezes o que significam aquelas leis. Então, não basta só a lei, é preciso o conhecimento adequado da lei. Hoje, no, no Rosário da Madrugada, nós estávamos meditando um exame de consciência e nós estávamos meditando os dez mandamentos. Então, tinha gente que conhece os dez mandamentos, mas não sabia o que significava aqueles dez mandamentos. Então, quando a gente começou a falar do pecado, não matarás. Tanta coisa que tem no pecado, não matarás. Aí a pessoa fala: Poxa, eu não sabia que fazendo isso eu estava ofendendo o mandamento. Porque às vezes a gente conhece o mandamento, mas não temos um conhecimento adequado da lei. Não sabemos tudo que a lei engloba, tudo que a lei proíbe. Isso é importante. Moisés. Ambos guias para os que progridem na virtude, que foi purificado atravessando as águas, que matou o estrangeiro e se separou dele, que provou as águas de Mara, isto é, a vida afastada dos prazeres. Uma coisa importante é que para conhecer os mandamentos de Deus, para conhecer a lei de Deus, eu preciso me afastar dos prazeres deste mundo. Isso é imprescindível. Para conhecer bem os mandamentos de Deus, eu preciso me afastar da vida deste mundo, que embora parecendo amargas e desagradáveis a princípio, oferece uma sensação doce a quem aceita o lenho. Aquele que depois se deleitou com as belezas das palmeiras e das fontes da vida. Gente, tudo que eu tô lendo até agora, eu não estou parando, porque são todas as nossas pregações passadas. Então, lembrando que aqui é um itinerário, né? Então a gente tá, a gente está meditando esse livro. Então, tudo que ele está lendo aqui, que a gente está lendo aqui agora, já foi pregado, já foi dito. Então, se eu ficasse falando de novo, iríamos fazer repetições. Então, depois se deleitou com as belezas das palmeiras e das fontes da vida, que são os que pregam o evangelho e que se enchem da água da vida, que é a rocha. Aquele que recebeu pão celeste, que lutou contra os estrangeiros e para quem as mãos estendidas dos legisladores se tornaram a causa de vitória, prenunciando o mistério da cruz. Este é levado à contemplação da natureza que tudo transcende. Seu caminho para tal conhecimento é a pureza. Gente, aqui é algo importante, aqui eu já quero parar. Qual é o caminho para a gente conhecer Deus? a gente vai ter que se purificar. Não tem como você conhecer Deus se você não passar por um caminho de purificação. Então preste atenção, o primeiro passo para você conhecer Deus é precisa haver uma purificação de tudo que não presta dentro de você. Inclusive daquilo que você acha ser Deus. É preciso então purificar a nossa memória, é preciso purificar a nossa inteligência, é preciso purificar os nossos sentimentos, é preciso purificar os nossos atos, porque não tem como conhecer Deus se eu quiser continuar nos pecados de outrora, não tem como conhecer Deus se eu quiser continuar sujo como outrora. Eu só posso conhecer aquele que é puro se eu também me purificar. à medida que você se aproxima de Deus e se você permite Deus vai purificando você. Então às vezes a gente está nas trevas, nas trevas. À medida que a gente se aproxima da luz que é Deus, a gente começa a ver os nossos pecados, a gente começa a ver a nossa sujeira. Porque se a sala está escura você não vê sujeira, mas se a luz entra você começa a ver, opa, tem poeira ali, tem sujeira ali. Então é isso. Nós, quando nos aproximamos de Deus, Deus revela a nossa sujeira. Deus revela o nosso pecado. O que, que nós fizemos hoje no Rosário da Madrugada? Nós fizemos um exame de consciência. A luz de Deus foi é, nos revelando a nossa sujeira. A luz de Deus foi revelando o nosso pecado. Você entende isso? A luz de Deus foi revelando o nosso pecado. Então, o seu conhecimento para tal é conhecimento, é a pureza. Abra a sua Bíblia em Mateus capítulo 5, versículo 8. Mateus capítulo 5, versículo 8. O caminho para, si, o caminho para conhecer Deus é a pureza. Mateus capítulo 5, versículo 8. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão Deus. Eu só posso ver Deus, eu só posso conhecer Deus, se eu tiver pureza. Mas não é só, não é, é pureza de coração, é pureza de, dos olhos, é pureza de intenção, é pureza em todos os sentidos. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Aliás, até chega a colocar os puros de coração. Uma pureza que abrange todo o nosso ser. Então, se eu quero conhecer Deus, eu vou precisar de pureza. Então, o que, que Deus está fazendo conosco nesta quaresma? Deus está purificando a gente. Quaresma é um tempo de purificação. Não só a pureza de um corpo aspergido por almas, a, as não só a pureza de um corpo aspergido por algumas aspersões mas também das roupas lavadas de toda mancha com água a Bíblia de, de, diversas vezes fala sobre isso de lavar as nossas vestes é preciso lavar os nossos pecados a água que purifica né a água que purifica lavai-me o Salmo 50 Salmo 50 lavai-me todo inteiro do pecado Lavai-me todo inteiro do pecado. Isso é importante para conhecer Deus. Hoje, gente, hoje nós falamos no rosário da madrugada sobre a confissão, porque para nós católicos o que lava a alma é confessionário. O que é que lava o seu corpo? O que lava o seu corpo é um bom banho. Liga o seu chuveiro quente ou frio não importa, o importante é cair água sobre você, água limpa e você então toma um banho, aquilo te renova, aquilo te purifica, aquilo te restaura. Agora, água água por si só ela não lava o teu espírito. Veja que a água batismal não é simplesmente uma água como a água que cai do seu chuveiro. A água batismal é uma água grávida do Espírito Santo. E, portanto, é uma água que te lavou, é uma água que te limpou, é uma água que te purificou, para que você possa conhecer Deus. Agora, depois do batismo, é o confessionário. O confessionário é a água que nos lava. É o sangue que nos lava dos nossos pecados. Isso é tão lindo, meu irmão, minha irmã. Isso é tão necessário. Isso implica que a pessoa que se aproxima da contemplação do ser deve ser pura em todas as coisas, tanto na alma quanto no corpo. Então preste atenção. A pureza que Deus quer de nós é corpo e alma. Ah, aqui tem algo importante. A pureza que Deus quer de nós é corpo e alma. A pureza que Deus quer de nós é corpo e alma. Por que corpo e alma? Porque o ser humano é corpo e alma. Nós não somos só alma, nós somos também corpo. O corpo precisa ser purificado. É por isso que a palavra de Deus aliás, eu vou tentar achar essa palavra. O que é importante a gente purificar o corpo. Romanos capítulo 6 Romanos capítulo 6 versículo 13 Romanos capítulo 6, versículo 13. Ou melhor, vamos começar já do versículo 12. Não reine, pois, o pecado em vosso corpo mortal, de modo que obedeçais aos seus apetites. Então, olha a preocupação de Paulo. Não reine o pecado no vosso corpo. Não reine o pecado no vosso corpo. Então, gente, qual é o ensinamento da pregação de hoje? Eu preciso conhecer Deus. Mas eu só vou conseguir eu só vou conseguir conhecer Deus se eu me purificar. Tá? Esse é o ensinamento dessa pregação. Eu vou, eu preciso conhecer Deus. Mas para conhecer Deus eu preciso ter um coração puro. Felizes os puros de coração, porque estes verão a Deus. Agora nós estamos aprofundando. O que nós precisamos purificar? Corpo e alma. Então vamos lá. Romanos capítulo 6, versículo 12, está falando que nós temos que renunciar aos prazeres carnais. Versículo 13 nem ofereçais os vossos membros ao pecado como instrumentos do mal. Então o que é oferecer o seu membro ao pecado? E oferecer o seu corpo ao pecado? É quando você se entrega à pornografia, é quando você se entrega à masturbação, é quando você se entrega ao sexo fora do casamento, é quando você se entrega à malícia. É quando você se entrega a uma série maliciosa. É quando você se entrega a uma música maliciosa. É quando você se entrega a uma dança maliciosa. É quando você se entrega a uma roupa maliciosa. Ou seja, não entregue os seus membros ao pecado como instrumentos do mal. Oferecei-vos a Deus como vivos, salvos da morte, para que vossos membros sejam instrumentos do bem a seu serviço. Então a palavra de Deus está clara. É por isso que fala: Aqueles que pertencem a Cristo crucificaram a carne, ou seja, purificaram a carne, mortificaram a carne. O meu corpo não foi feito para o pecado, o meu corpo foi feito para a glória de Deus. Oferecei a Deus Oferecei-vos a Deus como vivos, salvos da morte, para que vossos membros sejam instrumentos do bem e a seu serviço. Olha que bonito. A Bíblia tá falando, ofereça o teu corpo para o bem, ofereça o teu corpo para a glória de Deus, não ofereça o teu corpo para o pecado. Então, ou seja, eu tenho que me purificar do corpo e da alma. Porque senão eu não vou conhecer Deus, gente. Então, tenha coragem de purificar o teu corpo teu corpo quer é pecado, teu corpo quer é pecado. Gente, todos nós somos a mesma coisa, viu? O, todo corpo que é pecado. A luta é para todo mundo. A luta é para todo mundo. Para você que tá solteiro, a luta é para você se manter casto, mas aquele que tá casado também tem a mesma luta de se manter fiel àquele homem, àquela mulher, porque vai vir a tentação da traição, vai vir a, trai a tentação do adultério, vai vir a tentação da pornografia, vai vir tantas tentações. E eu que sou padre também tenho as minhas tentações, a tentação do sacerdote, ele tem que se manter casto, ele tem que se manter fiel. Tá todo mundo no mesmo barco, meu filho. Todo mundo no mesmo barco. Todo mundo tem a mesma carne. A minha carne não é diferente da sua, a sua não é diferente da minha. Todas as nossas carnes têm o mesmo desejo. Claro, o que difere uma coisa ou outra é que uns têm mais, outros têm menos. Para um, aquele pecado é mais forte, para outro, aquele pecado é menos. Para um, a história de vida da pessoa leva ela a ter dificuldade em determinadas áreas. Sim, a nossa história de vida conta mas a carne é sempre a mesma, ela sempre quer pecado, ela sempre quer o mal. Mas aí Paulo está dizendo: não ofereçais os vossos membros ao pecado, purificai-vos. Para quê? Para conhecer Deus. Limpa das manchas de ambos, a fim de apresentar-se pura àquele que vê o que está oculto. E o decoro exterior estará de acordo com a condição interior da alma, ou seja, não basta limpar só o corpo, é preciso também limpar a alma, aquilo que está oculto, aquele pecado que ninguém vê. E o que é o pecado oculto? É o orgulho, é a vaidade, é a inveja, é o egoísmo, é a mentira. Tem tantos pecados ali ocultos, que também nós precisamos purificar, porque Deus é aquele que vê o que está oculto. Abra sua Bíblia em Mateus capítulo 6. Mateus capítulo 6 versículo 4 Mateus capítulo 6, versículo 4, assim a tua esmola se fará em segredo e teu pai que vê o escondido irá recompensar-te. Veja, Deus é aquele que vê o que está escondido. É preciso purificar o corpo? É preciso purificar a alma. Por isso, as vestes são lavadas por ordem divina antes de subir ao monte. Então, antes de subir ao monte do conhecimento de Deus, é preciso lavar as vestes. Embora ninguém possa dizer que um ponto visível nas vestes atrapalharia o progresso daqueles que se aproximam de Deus, acredito que as ocupações exteriores da vida são a Apropriadamente chamadas de vestes, tendo feito isto e havendo afastado o rebanho de animais irracionais para longe da montanha, Moisés então começou a subir para alcançar percepções elevadas. Abra sua Bíblia em Êxodo capítulo 19. Versículo 13. Porque aqui nós estamos se referindo quando a gente fala subir a montanha. Mateus, o melhor, Êxodo capítulo 19, versículo 13. Eu vou começar já do, do versículo 10. E Moisés referiu as palavras do povo ao Senhor, o qual lhe disse: vai ter com o povo e santifica-o hoje e amanhã, que lavem as suas vestes. Essa foi a ordem de Deus. Lavem as suas vestes. Gente, o que, que significa isso? Para você chegar ao conhecimento de Deus, você precisa passar por uma purificação. E estejam prontos para o terceiro dia, porque depois de amanhã o Senhor descerá à vista de todo o povo, de todo o povo sobre o Monte Sinai. Então veja, Deus vai se manifestar no Monte Sinai. Gente, o que que Deus está perto de revelar? Deus está perto de revelar os 10 mandamentos. Eu estou no versículo no capítulo 19, no capítulo 19 do Êxodo, o capítulo 20 já é a manifestação de Deus no Monte Sinai. Então Deus está preparando o povo para que possa ouvi-lo. Deus está preparando o povo para uma experiência com Ele. Mas o que, que, para eu ter uma experiência com Deus, eu preciso me purificar. Para ter uma experiência com Deus, eu preciso pedir perdão dos meus pecados? É por isso, gente, que a missa é a maior manifestação de Deus. A Santa Missa é a maior manifestação de Deus. E como a missa começa? Como toda missa começa? Com uma purificação. Primeiro passo da missa é pedir perdão a Deus dos pecados, é lavar as vestes, é lavar, os cora é lavar o coração, é arrepender-se, porque você agora vai se encontrar com Deus vivo e verdadeiro. Mas para você se encontrar com Ele, você precisa pedir perdão, você precisa antes se purificar. Fixarás ao redor limites ao povo e lhe dirás: guardai-vos de subir ao monte ou de tocar a sua base. Se alguém tocar o um monte, será morto. Ninguém vai poder subir lá, porque não estão purificados como Moisés. Moisés vai ser aquele que vai representar o povo. Não se lhe tocará com a mão, mas ele será apedrejado ou perecerá pelas flechas. Homem ou animal não ficará vivo. Quando soar a, a trombeta, somente então subirão eles ao monte. Moisés desceu do monte para junto do povo e os santificou e lavaram as suas vestes. Em seguida disse-lhe, estais prontos para depois de amanhã não vos aproximeis de mulher alguma. Eu vou continuar lendo para a gente se localizar aqui então no texto. Vamos continuar. Versículo 16. Na manhã do terceiro dia houve um estrondo de trovões e de relâmpagos. Uma espessa nuvem cobria a montanha e o som da trombeta soou com força. Toda a multidão que estava no acampamento tremia. Moisés levou o povo para fora do acampamento, ao encontro de Deus, e pararam ao pé do monte. Todo o monte Sinai fumegava, porque o Senhor tinha descido sobre ele no meio de chamas. O fumo que subia do monte era como a fumaça de uma fornalha, e toda a montanha tremia com violência. Gente, olha isso, olha a manifestação de Deus Deus que estava tocando aquela montanha. A montanha tremia com violência. O som, da, o som da trombeta soava ainda mais forte. Moisés falava e os trovões divinos respondiam-lhe. O Senhor desceu sobre o um cume do monte Sinai e chamou Moisés ao cume do monte. Moisés foi chamado ao cume do monte. Moisés subiu e o Senhor lhe disse: Desce e proíbe expressamente o povo de precipitar-se para ver o Senhor, para que não morra um grande número deles. Olha aí. Moisés subiu ao topo. Mas ao povo, Deus está dizendo: não deixe eles subirem aqui. Também os sacerdotes que são autorizados a se aproximar do Senhor, santifiquem-se para que o Senhor não os fira. Veja: todo que se aproxima de Deus precisa ser santificado, porque senão morre. Gente, aqui aqui é um grande ensinamento para nós. É por isso que para ir para o céu, eu preciso estar santificado. Ninguém vai poder chegar no céu sem estar santificado. É por isso que aquelas pessoas que quiseram viver uma vida de pecado, aquelas pessoas que quiseram viver uma vida de pecado mortal, aquelas pessoas que não quiseram se arrepender, elas vão, elas vão receber a sua elas serão autocondenadas, elas vão receber a sua autocondenação, ou seja, elas querem ir para o inferno. Porque se você não quiser viver uma vida purificada nessa terra, você não pode ver Deus. Só pode ver Deus quem, quem se purificou. Porque, se você ver Deus e não tiver purificado, você morre, você não dá conta. Não, não, não. Só pode ver Deus quem estiver purificado. Felizes os puros de coração, porque estes verão a Deus. Quem não quis, quem não quis se purificar terá que ir para o inferno. Então, minha gente, o inferno é o lugar daqueles que não quiseram se purificar. Por isso que na vida eu preciso passar por um processo de conversão. E o que, que me purifica? Primeiro, o batismo. O batismo me purifica de todos os pecados. Só que problema, depois do batismo eu continuo pecando. Então, e agora? Como é que eu vou me purificar se eu, eu, eu fui batizado, eu fui purificado de todo pecado? Como é que agora eu vou me purificar? Ah, o confessionário, o confessionário, a confissão, vai purificando você dos pecados que você cometeu depois do batismo. O que mais que purifica você? A missa, a comunhão, a comunhão eucarística. Como você se confessou, agora você está pronto para comungar. E aí a confissão e a comunhão eucarística, a Santa Missa, vai purificando você. Até o dia da sua morte. Essa deve ser a nossa vida, gente. Batismo, confissão e comunhão. Confissão e comunhão. O meu conselho para você é confissão uma vez por mês e comunhão no mínimo aos domingos. Comunhão eucarística no mínimo aos domingos. Claro, você que está devidamente preparado para comungar. Então você vai, como, confissão, meu conselho para você é confissão uma vez por mês, confissão uma vez por mês, comunhão uma, ao menos uma vez por semana. E assim você vai se purificando e assim você vai se purificando. E por que que a gente faz jejum? E por que que a gente faz penitência? Também para isso. A gente vai se purificando. A gente vai se purificando. Por que, que estamos fazendo a penitência da quaresma? A gente está se purificando. A gente está se purificando. E isso é importante. Porque somos grandes pecadores. Amado irmão e irmã, o que pode acontecer, e com a maioria das pessoas acontece, é que mesmo depois de confissão e comunhão, é muito provável que muitos de nós ainda morramos sem estar devidamente purificados. Obviamente, a gente não pode morrer, esse é o cuidado que nós temos que ter. Não podemos morrer em pecado mortal. Porque o que é o pecado mortal? É um pecado que eu não quis me arrepender. Pecado mortal é um pecado que eu não quis me arrepender. Pecado mortal é um pecado que eu não quis mudar de vida, não não podemos morrer assim. Impenitentes Como aquele ladrão na cruz que não quis se arrepender tinha a oportunidade, Cristo estava do lado dele, o outro estava pedindo perdão, o outro, o outro todo arrependido. o outro falou eu nós estamos aqui por causa dos nossos crimes mas ele não cometeu nada. Jesus lembra-te de mim quando você entrar no paraíso e ele recebe perdão, ele recebe misericórdia. Ele, não, ele morreu penitente, ele morreu arrependido, e por isso recebeu o paraíso. Agora, o outro o outro morre impenitente, o outro morre sem se arrepender. Não podemos morrer impenitentes, não podemos morrer sem purificar o coração. Mas é tão grave isso, é tão sério isso, que o que, que a igreja nos ensina? Que ainda vai haver o purgatório. Porque não pode ficar diante de Deus quem não é totalmente puro. E como Muitos vão morrer sem estar totalmente puros. E aqui eu não estou falando nem de morrer em pecado mortal, eu estou falando de morrer em pecados, pecados veniais, pecados que a gente comete na vida. Vai ainda precisar passar pelo purgatório para purificar tudo, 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 tudo. Quando tiver limpinho, quando passar pelo fogo do purgatório, aí sim vai conseguir chegar até Deus. Quem está no purgatório. É, vai para o céu isso é, isso é certo não existe alguém que vai para o purgatório e depois vai para o inferno não se foi para o purgatório é um lugar de purificação para ir para o céu mas por que que eu estou trazendo o ensinamento do purgatório para mostrar que só entra no céu quem tiver totalmente puro então qual é o meu conselho para você aproveitemos a vida para ir nos purificando quanto mais você se purificar nessa terra menos tempo de purgatório você vai ter ou até Pode não precisar de purgatório. Se você chegar a um grau muito alto de purificação nessa terra. De santidade. Não tenhamos medo, gente. Não tenhamos medo. Não entremos naquela que. Ah, um pecado a mais, um pecado a menos, tanto faz. Ah, é pecado leve, é pecado leve eu cometo à vontade. Não, não entre nessa. Se nós amamos a Deus, o que é um pecado? Pecado é uma ofensa ao nosso Deus. Pecado é uma quebra de relacionamento com Deus. Então, se eu amo Jesus, até a menor falta eu devo evitar, porque eu amo Ele. Eu quero ter um bom relacionamento com Ele, então eu não quero nem os pequenos pecados, eu não quero nem as faltas leves. Amém, meus queridos. Olha como está ficando claro, santifique-se para que o Senhor não os fira. Moisés respondeu ao Senhor, o povo não poderia subir ao monte, pois vós nolo ordenastes expressamente dizendo, fixa limites ao redor do monte declara o sagrado, fixa limite ao redor do, do monte declara o sagrado, ninguém pode passar aqui se não tiver purificado. Deus está se manifestando nessa montanha, minha gente. É Deus mesmo se manifestando, é Deus mesmo que vai escrever nas tábuas da lei. Só alguém purificado pode ver Deus. Aproveite a tua vida. Aproveite o dia de hoje. Se purifique, se purifique, se purifique vai disse-lhe o Senhor desce subirás em seguida com Arão pois porém não ultrapassem os limites os sacerdotes e o povo ao subir junto do Senhor para não acontecer que ele os fira então Deus vai se revelar Moisés vai chegar ao conhecimento de Deus, mas para isso é preciso que haja purificação. E alguns não estão purificados, então não podem subir completamente. Tem limites. Então, gente, olha o grande ensinamento: quanto mais eu me purifico, mais eu conheço Deus. É por isso que os santos eram os maiores amigos de Deus. É por isso que a Virgem Maria era a, a alma mais amada por Deus, mais íntima de Deus, porque não tendo pecado, você mais conhece Deus, você está entendendo? O pecado é como se fosse um entrave, o, o pecado é como se fosse um muro de separação, a qual Paulo vai dizer: o pecado é um muro de separação. Então, quanto mais muros eu tenho, menos eu conheço Deus, menos eu me aproximo de Deus, mais limites eu vou ter. Quanto mais santo você é, mais você conhece Deus. Então por isso que os santos, eles tinham um trato, parece que face a face com Deus igual Moisés. Eram homens de Deus. Que nenhum dos animais irracionais tenha sido autorizado a aparecer na montanha significa, em minha opinião, veja que nem os, os animais não puderam subir. Que na contemplação dos inteligíveis superamos o conhecimento que se origina dos sentidos. Pois é característico da natureza dos animais irracionais que sejam governados apenas pelos sentidos divorciados da compreensão. Sua visão e audição muitas vezes os levam ao que estimula seus apetites. Além disso, todas as outras coisas através das quais a percepção sensorial se torna ativa assumem um lugar importante nos animais irracionais. A contemplação de Deus não se, não se efetua pela visão e pela audição, nem é compreendida por nenhuma das percepções habituais da mente, pois nenhum olho viu, nem ouvido ouviu, nem pertence àquelas coisas que geralmente entram no coração do homem. Os animais não podiam subir por serem seres irracionais não compreenderiam o conhecimento de Deus, porque por serem animais, geralmente estão presos aos sentidos. O que, que Gregório de está nos ensinando? A, os animais não eram capazes de conhecer Deus. Por quê? Porque estão presos aos sentidos, são irracionais. Veja, ele aproveita esse ensinamento para dizer, se você estiver preso aos sentidos, se você te, estiver preso aos instintos, você também não conhece Deus. Você, como ser humano, precisa ultrapassar os sentidos, precisa ultrapassar os instintos da carne para conhecer Deus, precisa se purificar. A chegar a esse momento, 1 Coríntios 2, abre a sua Bíblia, 1 Coríntios 2, versículo 9. A qual diz o seguinte: quem é esse Deus que a gente quer conhecer? É como está escrito coisas que os olhos não viram, nem os ouvidos ouviram, nem o um coração humano imaginou. Tais são os bens que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Este Deus que, é, que, que ninguém jamais viu. É coisa muito alta. Para a gente conhecê-lo, a gente vai ter que se purificar. Deve, -se levar, deve lavar de seu entendimento toda opinião derivada de algum preconceito e retirar-se de sua relação habitual com sua companheira, isto é, suas percepções sensoriais, que são, por assim dizer, ligadas à no nossa natureza como esposa. Quando tiver, estiver assim purificado, enfrentará a montanha. Então, olha o que Gregório Diniz está falando. Você só pode subir a montanha quando você estiver. É Separado dos teus desejos carnais. Quem está muito preso às coisas carnais não consegue conhecer Deus, gente. Por isso, a importância de purificar o corpo a importância de purificar o corpo. O corpo da gula, o corpo da sensualidade, o corpo da vaidade. É preciso purificar o corpo, o corpo da preguiça. O conhecimento de Deus é uma montanha íngreme. Então, por que, que é tão difícil conhecer Deus? Porque é como uma montanha íngreme, difícil de escalar. A maioria das pessoas mal chega à sua base. O que, que nós estamos vendo aqui é que as pessoas não conseguiram subir ao cume. É porque elas não estavam preparadas para subir ao cume. Mo Deus está falando, Moisés: bota, coloque limites para que o povo não suba, porque se o povo subir, eles morrem. Não é que Deus vai matar, é porque vocês não estão preparados. Então não é que Deus é mau. Não é que Deus não quer que você o veja, mas é que para você ver Deus você precisa estar preparado para vê-lo, você precisa estar purificado. Ah, então por que, que Deus não me purifica? Porque para Deus te purificar, você precisa querer criatura. Aqui tem uma coisa importante. Por que, que Deus não purifica toda essa terra e pronto, acabou e todo mundo vai conhecer Deus? Não dá, não dá, não dá, não dá, porque para purificar você tem a ver com a sua liberdade. Ei, Deus é aquele que eis que estou à porta e bato. Se alguém abrir, eu entrarei e farei nele minha morada. Então, para, para Deus purificar você, você precisa querer que Deus te purifique. Você precisa deixar Deus purificar você. A verdade é essa. Tem gente que não quer ser purificado. Tem gente que não quer ser purificado. Tem gente que não quer deixar seu pecado. Então, se você não quiser deixar o seu pecado, você também não vai conseguir acessar a montanha do conhecimento de Deus. Para acessar a montanha do conhecimento de Deus, é preciso deixar tudo que é carnal lá embaixo é preciso se purificar de tudo, lavar as vestes, deixar os animais, deixar as coisas sensitivas, deixar as coisas é, que te deixam presos à terra. Para você subir, você precisa deixar as coisas que te prendem à terra, a este mundo. O conhecimento de Deus é uma montanha íngreme, difícil de escalar. Ah, é fácil conhecer Deus, não é difícil de escalar. Então por isso que a maioria das pessoas mal chega à sua base. A maioria das pessoas não querem porque a porta do céu é estreita e, a, e a, a porta do inferno é larga. E diz a palavra que muitos preferem ir para a porta espaçosa porque é mais fácil. A porta estreita, raros são os que entram. Por quê? Porque é mais difícil. Tudo que eu estou te falando é difícil. É, é, é. Não é caminho fácil, não, meu filho. Dizer não ao pecado não é fácil. Viver uma, caminh uma, uma caminhada, viver uma vida de constante purificação não é fácil. É mais fácil fazer o que você quer. É mais fácil viver no mundão. É mais fácil viver no pecado. É bem mais fácil. Só que tem um detalhe: você não acessa a montanha, você não acessa Deus. A multidão não era capaz de ouvir a voz do alto, mas confiava em Moisés. Para que os ensinasse os mistérios de qualquer doutrina que pudesse aprender por meio da instrução do Alto. Essa prática também deve ser observada na Igreja. Nem todos se lançam na apreensão dos mistérios, mas, escolhendo entre si alguém que é capaz de discernir as coisas divinas, Dão-lhes ouvidos com gratidão, considerando como confiável tudo que ouvem de alguém iniciado nos mistérios divinos. Então, o que aconteceu? Olha que bonito isso. Como o povo não estava preparado para ouvir Deus, o povo não estava purificado. Tanto é que depois, o que, que vai acontecer depois? Moisés está lá conversando com Deus e o povo está fazendo bezerro de ouro. É uma grande prova que o povo não estava preparado. Mas, como o povo não está preparado, vai subir um representante. E a gente precisa dar crédito a esse representante. A quem tá, esse, esse aí está preparado, Moisés estava preparado. Nós podemos dizer que muitas vezes nós não estamos preparados para ouvir Deus, nós não estamos preparados para entender o que Deus tem para nos falar. E é por isso que Deus nos deixou a igreja. É por isso que Deus nos deixou santos. Gente, o que, que são os santos? Os santos são pessoas que nós podemos dar crédito. Porque foram homens de. Relacionamento profundo com Deus. Foram homens que se purificaram e chegaram ao conhecimento de Deus. Eles chegaram a um relacionamento profundo com Deus. Precisamos dar crédito a essas pessoas. Por isso que a gente escuta sim os conselhos dos santos. Por isso que a gente escuta sim o que a igreja nos ensina. Porque são pessoas que entraram nos mistérios divinos e agora podem nos ensinar. Então, Moisés. É aquele que adentrou nos mistérios divinos e depois ensinou ao povo. Vamos nos purificar. E vamos aprender com aqueles que já se purificaram nessa terra. Os santos. Amém, meu povo? Essa pregação ela foi muito importante. Muito necessária. E vê que a gente está fazendo uma escalada. A gente está fazendo uma escalada. Que Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Mais uma pregação. Cada pregação feita é uma, uma batalha vencida. Tanto por vocês que escutam e eu que prego. Não pensa vocês que é fácil pregar tudo isso, não. Não é fácil. Eu tive que ler esse livro umas duas, três vezes... Depois de ler o livro, eu tive que fazer os meus rascunhos. E depois você tem que, aqui, depois de um rosário, dormindo pouco, cansativo, você tem que fazer sua cabeça raciocinar para pregar para vocês. É pregar no sacrifício. Mas, como é bonito também pregar no sacrifício? Porque eu sinto que Deus dá uma graça especial também quando a gente prega no sacrifício. É tão bonito rezar o rosário na madrugada no sacrifício, existe uma graça especial nisso. Mas eu também tenho percebido que há uma graça especial de eu pregar nesse sacrifício. Porque pregar no sacrifício também é, não é fácil. É muito mais fácil quando eu prego, quando eu estou descansadinho. Nossa, é maravilhoso. Quando você dormiu uma noite boa, você preparou bem, você está ali. Aí você vai pregar, você está totalmente descansado. É maravilhoso. Sua cabeça funciona melhor. Mas não é fácil quando a gente prega com sono, cansado, sem voz, dormiu pouco, mas. A gente percebe que a gente é conduzido por Deus. É na nossa fraqueza que a força de Deus se manifesta. Meus queridos, já fizemos a campanha de doação de hoje, né, para a Associação Guadalupe. Então agora vamos para a missa. Aqueles que puderem ficar na missa, muitos vão trabalhar, mas aqueles que podem ficar na missa, nós vamos então para a missa. Outra coisa, Instagram. Temos 8 mil pessoas no Instagram. A gente vai agora encerrar a live só no Instagram. E vamos começar outra live, porque senão na hora da missa vai cair, tá bom? Então, Instagram, a gente vai encerrar a live e começamos uma outra live. Se você quiser, migra para o YouTube ou migra para o Facebook, mas o Instagram vai parar um pouco e já começa de novo, tá bom? Missa, que é o lugar de subir a montanha. Vamos nos purificar, vamos subir a montanha e vamos acessar a Deus. do pai e do filho e do espírito santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do pai e a comunhão do espírito santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reconheçamos os nossos pecados para bem celebrarmos estes mistérios. Confessemos os nossos pecados. Eu confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tende piedade de Cristo nós. tem de piedade de nós. Cristo tem de piedade de Senhor, nós. Cristo tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Oremos. Senhor, a vossa graça não nos abandone mas nos faça dedicados ao vosso santo serviço e sempre nos obtenha o vosso auxílio por nosso Senhor Jesus Cristo vosso Filho que é Deus e convosco vive reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos amém primeira leitura leitura da profecia de Ezequiel Naqueles dias, o anjo fez-me voltar até a entrada do templo e eis que saía água da sua parte subterrânea na direção leste, porque o templo estava voltado para o oriente. A água corria do lado direito do templo a sul do altar. Ele fez-me sair pela porta que dá para o norte e fez-me dar uma volta por fora até a porta que dá para o leste, onde eu vi a água jorrando do lado direito. Quando o homem saiu na direção leste, tendo uma corda de medir na mão, mediu 500 metros e fez-me atravessar a água. Ela chegava-me aos tornozelos. Mediu outros 500 metros e fez-me atravessar a água. Ela chegava-me aos joelhos. Mediu mais 500 metros e fez-me atravessar a água. Ela chegava-me à cintura. Mediu mais 500 metros e era um rio que eu não podia atravessar. Porque as águas haviam crescido tanto que se tornaram um rio impossível de atravessar a não ser a nado. Ele me disse. Viste, filho do homem? Depois fez-me caminhar de volta pela margem do rio. Voltando, eu vi junto à margem muitas árvores, de um e de outro lado do rio. Então ele me disse: Essas águas correm para a região oriental, desce para o vale do Jordão, desemboca nas águas salgadas do mar e elas se tornarão saudáveis. Onde o rio chegar, todos os animais que ali se movem poderão viver. Haverá peixes em quantidade, pois ali desembocam as águas que trazem saúde, e haverá vida onde chegar o rio. Nas margens, junto ao rio, de ambos os lados, crescerá toda a espécie de árvores frutíferas, suas folhas não murcharão. E seus frutos jamais se acabarão. Cada mês darão novos frutos, pois as águas que banham as árvores saem do santuário. Seus frutos servirão de alimento, e suas folhagens serão remédio. Palavra do Senhor, graças a Deus. Salmo responsorial: Conosco está o Senhor do universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. O Senhor para nós é refúgio e vigor, sempre pronto mostrou-se um socorro na angústia. Assim não tememos se a terra estremece, se os montes desabam, caindo nos mares. Conosco está o Senhor do Universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Os braços do rio vêm trazer alegria, a cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Quem a pode abalar? Deus está no seu meio, já bem antes da aurora, ele vem ajudá-la. Conosco está o Senhor do universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Conosco está o Senhor do universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Vinde ver, contemplai os prodígios de Deus e a obra estupenda que fez no universo. Conosco está o Senhor do universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Aclamação ao Evangelho. Glória a Vós, Senhor Jesus, primogênito dentre os mortos. Cria em mim um coração que seja puro, dai mim de novo a alegria de ser salvo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Glória a Vós, Senhor. Houve uma festa dos judeus e Jesus foi a Jerusalém. Existe em, em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, uma piscina, uma piscina com cinco pórticos chamada Bethesda em hebraico. Muitos doentes Ficavam ali deitados, cegos, coxos e paralíticos? De fato, um anjo descia em vez de vez em quando e movimentava a água da piscina, e o primeiro doente, que aí entrasse, depois do borbulhar da água, ficava curado de qualquer doença que tivesse. Aí se encontrava um homem que estava doente havia 38 anos. Jesus viu o homem deitado e, sabendo que estava doente há tanto tempo, disse-lhe: Queres ficar curado? O doente respondeu: Senhor, não tenho ninguém que me leve à piscina, quando a água é agitada. Quando estou chegando, outro entra na minha frente. Jesus disse: Levanta-te, pega a tua cama e anda. No mesmo instante, o homem ficou curado, pegou na sua cama e começou a andar. Ora, esse dia era um sábado, por isso os judeus disseram ao homem que tinha sido curado: É sábado, não te é permitido carregar tua cama. Ele respondeu-lhes, Aquele que me curou disse, pega a tua cama e anda. Então lhe perguntaram, Quem é este? Quem é que te, que te disse Pega a tua cama e anda? O homem que tinha sido curado não sabia quem fora, pois Jesus se tinha afastado da multidão, que se encontrava naquele lugar. Mais tarde Jesus encontrou o homem no templo e disse: E lhe disse, Eis que estás curado. Não voltes a pecar para que não te aconteça coisa pior. Então o um homem saiu e contou aos judeus que tinha sido Jesus que o havia curado. Por isso os judeus começaram a perseguir Jesus porque fazia tais coisas em dia de sábado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Continuando a nossa meditação da pregação, nós falávamos da purificação. É preciso se purificar para ver Deus. É, para, é preciso purificar-se para conhecer Jesus. É, é preciso purificar-se. É necessário esse processo de purificação. Nós estamos vendo aqui um doente que precisava entrar numa água para ser curado, para ser purificado. E nós podemos hoje fazer um paralelo e dizer que também nós precisamos da água do batismo. Para sermos curados, para sermos purificados. O Evangelho faz uma pergunta muito importante para aquele homem. Jesus faz uma pergunta importante para ele. Queres ficar curado? Nós falávamos isso agora na pregação. Para ver Deus é preciso se purificar. Mas por que então Deus não purifica todos? Porque você precisa querer ser purificado. Deus não pode purificar aquele que não quer ser purificado. Para purificar você, Deus precisa da sua liberdade. Deus não pode invadir seu coração. Deus não pode arrombar portas. Deus é aquele educado que eis que estou à porta e bato. Se alguém abrir, eu entrarei. Tanto é que Jesus está chegando educado é, diante dele. Você quer ficar curado? Olha, você. E, aí ele começa a dizer: mas eu não consigo entrar naquela piscina. É, mas se você quiser, eu tenho como resolver o seu problema, eu tenho como trazer a cura para você, mas você precisa querer. Deus é aquele que quer nos purificar do nosso pecado. Mas para que isso aconteça, eu preciso querer. A prova de que a cura que Deus quer realizar é muito maior do que a do, do corpo. E lembrando que também nós pregamos isso agora, a, a, a purificação que precisa acontecer em nós é tanto a, a, a purificação do corpo como da alma. Veja, veja que Jesus cura o seu corpo, aquele homem, depois de 38 anos, ele é curado, ele começa a andar. Mas depois Jesus encontra ele de novo e diz para ele: Olha, eis que você está curado, mas não voltes a pecar para que não te aconteça coisa pior. Isso prova para nós de que a purificação tem que ser no corpo e na alma. E isso prova para nós de que o pecado é pior do que a doença do corpo. Jesus fala para ele: olha, o pecado é pior do que a doença do corpo. E eu não sei se aquele homem estava em algum pecado, o evangelho não nos fala, mas a verdade é que Jesus está falando: não voltes a pecar. Não voltes a pecar subentende sub que ele estava em algum pecado. A qual Jesus o perdoou, a qual Jesus o purificou, e isso é o mais importante: não voltes a pecar para que não te aconteça coisa pior. Quem pode nos purificar é Deus, mas desde que a gente queira. Por isso, Salmo 50, dá-me um coração puro, Jesus, dá-me um coração humilde. Dai-me um coração contrito, arrependido, lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Diante de mim está sempre o meu pecado. Que Deus nos ajude e que esta quaresma sirva para a nossa purificação. E como foi importante, gente, o rosário da madrugada de hoje, o exame de consciência para que a gente possa se purificar e eu tenho certeza que de das 350 mil pessoas que estavam assistindo hoje o rosário imagina se a grande maioria for para o confessionário o tanto de gente que vai ficar limpa essa semana que coisa maravilhosa eu tenho certeza que o céu está em festa por tanta gente que vai passar pelo banho da purificação no confessionário amém Bendito seja o Senhor Deus do universo pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho humano que agora vos apresentamos e para nós vai tornar o pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito seja o Senhor Deus do universo pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira e do trabalho humano que agora vos apresentamos e para nós vai tornar o vinho da salvação. Bendito seja Deus para sempre. A gente, falando tanto de purificação essa hora, é, e quando o padre lava as mãos, né? Acabei de lavar minhas mãos. Antes de fazer, o continuar o sacrifício, eu faço uma oração que vocês não veem. Purificai-me, Senhor, dos meus pecados e lavai completamente as minhas culpas. Então veja que toda missa é um processo de purificação. Para se aproximar de Deus é preciso que o homem seja purificado. Aprendemos isso muito forte hoje com Moisés. Que Deus nos ajude. Que Deus nos ajude. Orar, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, no Senhor, que este sacrifício salvador nos purifique dos pecados e faça de nós um louvor da Vossa Glória, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de Corações nós. Corações ao alto. O nosso coração está Demos em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e é a nossa salvação. Na verdade é justo e é digno e justo é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, vós quisestes que vos rendêssemos graças por meio da abstinência, para que por ela nós pecadores moderemos nossos excessos e partilhando o alimento com os necessitados, sejamos imitadores da vossa bondade. Por isso com a multidão dos anjos, nós vos glorificamos com um hino de louvor, dizendo a uma só voz: santo santo santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, suplicantes, vos rogamos e pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que aceiteis e abençoeis estes dons, estas oferendas, este sacrifício puro e santo, que oferecemos antes de tudo pela vossa Igreja Santa e Católica. Concede-lhe paz e proteção, unindo-a no seu corpo e governando-a por toda a terra. Em comunhão com o vosso servo, Papa Francisco nosso Bispo José Negre e todos os que guardam a fé católica que receberam dos Apóstolos. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Lembrai-vos, ao Pai dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fé e a dedicação ao vosso serviço. Por eles nós vos oferecemos e também eles vos oferecem este sacrifício de louvor por si e por todos os seus e elevam a vós as suas preces, Deus eterno, vivo e verdadeiro. Para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembra-vos, oh Pai, dos vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos em primeiro lugar a memória da Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, a gloriosa sempre Virgem Maria. E de seu esposo, São José, e também dos santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Felipe, Bartolomeu e Mateus. Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Cisto, Cornélio Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e a de todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedendo sem cessar a vossa proteção, por Cristo nosso Senhor. Amém. Em comunhão com vosso santo, vos louvamos. Aceitai, ó Pai, com bondade a oblação dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação eterna e acolhei-nos entre os vossos eleitos por Cristo nosso Senhor. Amém. Dignai-vos ao Pai aceitar, abençoar e santificar estas oferendas. Recebei-as como sacrifício espiritual perfeito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Na véspera da sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e veneráveis mãos. Elevou Ele os olhos ao céu a voz ao Pai todo-poderoso. Pronunciou novamente, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo ao fim da ceia, ele tomou este precioso cálice em suas santas e veneráveis mãos, pronunciou novamente a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados fazer isto em memória de mim Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos desse cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da bem-aventurada paixão do vosso filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos ao Pai, dentre os bens que nos deste o sacrifício puro, santo e imaculado. Pão santo da vida eterna e cálice da perpétua salvação. Recebei ao Pai com olhar benigno esta oferta, como recebestes os dons do justo Abel, o sacrifício de nosso patriarca Abraão e a oblação pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, os pedimos, ó Deus onipotente, que esta nossa oferenda seja levada à vossa presença, no altar do céu, pelas mãos do Santo Anjo para que todos nós, participando deste altar e recebendo pela comunhão do Santíssimo Corpo e Sangue do Vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que nos precederam com o sinal da fé e dormem o sono da paz. A eles e a todos que descansam no Cristo, concedei o repouso, a luz e a paz. Por Cristo Nosso Senhor. Amém. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. E a todos nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia. Concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Agda, Luzia, Inês, Cecília e Anastácia, e de todos os vossos santos. Por Cristo Nosso Senhor, por Ele não cessais de criar, santificar, vivificar, abençoar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Somos chamados filhos de Deus e realmente o somos. Por isso, podemos rezar confiantes. Pai nosso que estás nos céus. céus. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhes segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de quem entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. Oremos. Nós os pedimos, Senhor, que a santa participação neste mistério renove a nossa vida, nos obtenha a remissão dos pecados e o auxílio da vossa proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó Deus, Pai pastor do vosso povo, afastai os pecados que o oprimem para que sempre vos possa agradar e ter certeza da vossa proteção por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora da nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos do combate. Seja o nosso refúgio contra as maldades e aceladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus, tem piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, o oh Deus Todo-Poderoso, Pai, e Filho e Espírito Santo. Amém. E de em paz, e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Amado irmão e amada irmã, que alegria estarmos juntos até esta hora. Somos ainda mais de 44 mil pessoas, é muita gente. É, coloca o QR Code do WhatsApp, por favor, Jadson. É, você que ainda não entrou no meu grupo do WhatsApp, entre no grupo do WhatsApp, porque eu já tenho falado muitas coisas no grupo do WhatsApp. Muita gente já conseguiu entrar e muita gente ainda não conseguiu entrar. Não, não, não é esse não, é o canal mesmo, o canal oficial do WhatsApp. Então você que ainda não conseguiu entrar no canal do WhatsApp, está aí, tá certo? Você que está ouvindo agora e fala: Poxa, eu ainda não entrei no canal do WhatsApp do Frei, onde eu mando áudio, onde eu escrevo coisas para vocês, onde eu partilho minhas orações. Ontem eu estava rezando, partilhei uma oração com vocês. Então você que ainda não está, entre agora. Você que fala assim: Poxa, Frei, tentei e não consegui. Pede ajuda, pede ajuda para alguém que sabe mais de tecnologia que você para lhe ensinar como que entra. Depois que eu entrar no seu WhatsApp, aí você vai receber o meu WhatsApp no seu celular. Mas você precisa entrar, precisa saber entrar, precisa começar a seguir para esse processo acontecer. Então, se você não sabe, pede ajuda para alguém, às vezes vai ser um neto, às vezes vai ser o um filho, às vezes vai ser alguém que entende mais de tecnologia que você e vai saber é, o, o caminho para se inscrever no, no WhatsApp. Tá certo? Mas o caminho é fácil, basta clicar aí no QR Code ou, ou digitar face.am barra canal e você já vai conseguir se inscrever no meu canal do WhatsApp, tá bom? Espero por vocês lá, que sempre tem novidade para vocês. Até amanhã, se Deus quiser.